Muito boa noite, queridos ouvintes do canal SPT Esporte de Araguaína. Este momento vai começar a grande jornada esportiva aqui do meu lado direito. Estamos com ele, o nosso querido Pedro Matos, meu comentarista, aqui com a gente para fazer essa grande transmissão esportiva diretamente aqui do estádio Mirandão, estado Mirandão, que vai ter uma reforma, me parece, vai ter uma reforma. Os refletores já começaram a ligar, mesmo com um pouquinho de sol baixo, mas já ligaram os refletores. Tocantinópolis à minha esquerda, já ali no pré-aquecimento. O time do União já entrou e já saiu. Daqui a pouco o Pedro Mato explica sobre isso. E eu tenho também a honra de estar pertinho do velhinho. O velhinho, que é o Raimundo Donato. Ele é o nosso querido comentarista. Comentarista nota 10, né? Vai comentar as arbitragens, ver os erros que tiver por aí, vai estar junto com a gente. E também na imagem, comigo está Júlio César, e na produção, o nosso amigo Danilo Silva. Alô, Danilo Silva, aquele abraço. Abração para você aqui na narração, o Zulias Amori, hoje aqui, fazendo parte dessa equipe SPT Esporte. Abraçando a cada um de vocês, eu já passo a bola neste momento para ele, Pedro Matos. Muito boa noite, Pedro Matos. Muito boa noite, meu amigo Zulias. Muito boa noite, Raimundo Nonato. Bom dia, Danilo. Bom dia, Júlio César. Bom dia a você que nos acompanha pelo canal nosso, canal SPT Esporte, Araguaína e todo o Brasil. Boa noite você que nos acompanha nesse momento. A partir de agora, direto do estádio Mirandão, nós temos o prazer de estar ao lado de Zulias, o grande narrador, esse cidadão que realmente nos deu a honra, o privilégio de estar ao nosso lado. Aliás, nós de estar ao lado dele, né, velho? De estar ao lado dele. É isso. Portanto, para nós é uma honra, Zulias. Muito obrigado por aceitar o nosso convite. Muito obrigado por fazer essa gentileza de estar aqui hoje, neste momento, nesta noite aqui no estádio Mirandão. Noite esta que já caiu bastante água aqui no estádio Mirandão, da cidade de Araguaína. E hoje, a partir de agora, o tempo parece, aparentemente, um tempo limpo, não tem previsão de chuva. Claro, que não é nós que determinamos, é o Deus Todo-Poderoso que sabe a hora de chover, quando vai fazer sol. Mas, aparentemente, pelo tempo, pelo jeito do tempo, parece que não vai chover. Mas, para você que nos acompanha no canal SPT Esporte, não saia daí, dê o seu like, acompanhe nossa transmissão. E outra coisa, hoje é União contra Tocantinópolis, é o Verdão do Bico. Verdão do Bico, que é o representante do Tocantins na Copa do Brasil, foi eliminado pelo Capital e agora venceu na Copa Verde o time de Banauara, da cidade lá do estado de Rondônia, né? E agora o Tocantinópolis vai para a segunda fase da Copa Verde. E no segundo semestre, o Tocantinópolis vai também representar o Tocantins na Série D. Série D é essa que o Tocantinópolis já está muito bem habituado. E dizendo que nós temos também um segundo representante na competição nacional, que é o Capital. O Capital chegou, aí teve esse privilégio de estar na Copa do Brasil, Copa Verde, Série D. Por quê? Não é porque o Capital foi vice-campeão diante do Tocantinópolis e pelo fato do Tocantinópolis ter, hoje, é o 60º no ranking nacional, ele puxou o Capital, por isso, duas vagas do Tocantins para as competições nacionais. Mas nós vamos falar isso e muito mais, a partir de agora, nos acompanhe, porque nós temos aqui o privilégio de estar ao lado dele, Zulias, que vai comandar essa grande festa, esse grande jogo para vocês. Abração, vamos chamar agora o nosso amigo Raimundo Nonato. Os árbitros já estão ali em pré-aquecimento, já até tirando fotografia, Raimundo. Aí, o que você me diz? O que é que você acha desse quarteto aí? Boa noite, Zulias. Boa noite, Pedro. Boa noite, Brasil. Boa noite, Araguaína. Boa noite, Tocantinópolis. A minha querida cidade do Padre João. Zulias e Pedro, vamos aqui à ficha técnica do trio de arbitragem. Vamos chegar lá. Quem apita hoje? Dagoberto Modesto, formado na primeira escola de árbitro do Tocantins, tem 38 anos de idade, entrou na FTF em 2016, entrou para a CBF em 2019, ele é a sexta partida esse ano, sendo 3 no apito e 3 como árbitro reserva, ou seja, quarto árbitro.
fez as últimas finais da competição da FTF, segunda divisão, final do Sub-20. Nas últimas partidas foram aplicados 18 cartões amarelos e 2 cartões vermelhos. Foi árbitro reserva do jogo Copa do Brasil entre Capital e Tocantinópolis. Aí vem também a ficha técnica do assistente número 1. Assistente número 1, Claudino Cavalcante Souza. Árbitro assistente formado na primeira escola de árbitro do Tocantins. Tem 42 anos. Entrou no quadro da FTF em 2010. Esse é o seu segundo jogo. Aliás, é o seu terceiro jogo, perdão. Vamos agora para o terceiro árbitro. O segundo árbitro é João Paulo Dias, da Conceição. Ele é árbitro assistente formado na segunda escola de árbitro do Tocantins. Tem 26 anos. Entrou no quadro da FTF em 2023, ou seja, no ano passado. Esse é o seu segundo jogo pela primeira divisão. Lembrando que o Dagoberto Modesto é de Gurupi. Também o Claudinho é de Gurupi. E o assistente, o João Paulo, é de Santa Fé do Araguaia. Beleza, meu amigo. E como é que já entrou neste momento, enquanto você estava comentando, falando a ficha técnica de cada árbitro, bandeirinha, a comissão de arbitragem, entrava em campo a equipe do União. Como é que vem a equipe do União, meu amigo Pedro? Muito bem, Julinho. Boa noite mais uma vez. A equipe do União vem com Luiz Victor, Rafael Baiano, Pedro, Jean Carlos, Felipe, Heitor, o Rego, Gabriel, Matheus, Jean, Bruno Moraes e Frank. Essa é a equipe do nosso grande treinador experiente, tetracampeão pela seleção brasileira como preparador físico, o nosso grande treinador do União Araguainense. Beleza, meu amigo Pedro Matos, aquele abraço, obrigado. Já à minha direita está a equipe do União. Segundo, é uma equipe esforçada, uma equipe coesa, uma equipe que o Pedro Matos conhece muito bem e sabe que é uma equipe que não tem a... É aquela equipe que espera mais, não é, meu amigo Pedro Matos? Ela espera mais, ela não tem aquela... Como é que se diz? Aqueles jogadores que partem para cima. Não, ele espera para ir no contra-ataque, assim como jogou contra o Araguaína. Nós vimos o jogo do Araguaína enfrentando a equipe do União e ele esperou, no momento certo, deu bate. E se o Tocantinópolis também, se vier a jogar do jeito que o Araguaína jogou, é arriscado também que eles partem no contra-ataque, faz aquela linha de defesa, mas isso é para Pedro Matos explicar para a gente. Muito bem, Zuriz, o União é a equipe que realmente que joga dessa forma, é a equipe que joga tranquila. O Carlos Prima, técnico do União, ele tem tido uma boa receptividade do seu elenco. Então, isso fez com que, primeiro, ele é um técnico experiente não só na profissão, mas também como já de idade, e o elenco do União tem entendido e realmente tido uma boa receptividade naquilo que o técnico Carlos Prima tem passado para ele. Ou seja, o Carlos Prima gosta de um time mais tranquilo, sem aquela pressa, sem lançamento, sem aquela correria. Um time que deixa o adversário, teoricamente, jogar. Só que o União, quando tem a oportunidade, ele tem um grande jogador, que é o Bruno Moraes. Tem o Jean, que também é um jogador de bastante velocidade, que até agora não mostrou a sua velocidade no time do União. Porém, isso já mostra uma característica do Carlos Prima. Não, Jean, eu não quero você com essa correria. Eu quero você um jogador que apareça na hora certa. Certo. Dessa forma, o União vem conseguindo êxito no campeonato. Prova disso é que o União até agora 100%, 15 pontos na competição, não tomou nenhum gol. Portanto, hoje vai enfrentar um dos favoritos, que é o Tocantinópolis, que o Tocantinópolis não pode também considerar um time fraco. Eu considero o Tocantinópolis um time muito perigoso, muito experiente, comandado pelo professor Jairo Nascimento, que já tem uma ampla experiência. Ou seja, hoje é a juventude de Jairo Nascimento contra a experiência do nosso Carlos Prima, técnico do União. Portanto, você que acompanha o nosso jogo, você pode ter certeza.
começando pelo show da narração Ronaldo Zurias, você também vai ter um show de bola dentro de campo. Beleza, meu amigo Raimundo Nonato, velhinho, tá comigo? Aquela pré-eleção ali no meio, me explica o que é aquilo ali. Então, numa pré-eleção ali, os quatro árbitros, então, será o que é aquilo lá? Me explica aí. Ali no caso, Zulias, eles... É, faz hora que eles conversam ali. Ali é só jogando conversa fora, porque o que eles tinham que conversar mesmo era dentro do vestiário, que era o plano de jogo. Ali dentro agora é só alguns detalhes, mais nada. E acaba de entrar o Verdão do Norte. Ah, vem o Verdão do Norte entrando à minha esquerda. O Verdão do Norte vem como Pedro Matos. Pedro Matos vai passar pra gente como é que vem o Verdão do Norte, o Tocantinópolis, para enfrentar a União. União que é o líder deste campeonato. Abração. Isso, pode continuar, Julinho, enquanto eu pego aqui a escalação do Verdão do Bico. O Tocantinópolis, ele foi cumprimentar a sua torcida. Lá do outro lado, torcida do União ficou desse lado e a torcida do Tocantinópolis ficou lá. A bandeirona tá lá, a torcida em menos número, menor, claro, né? Mas tá aí. E nós vamos passar então para saber a... Zulinho, já chegou aí? Isso, já chegou aqui, pedi a sua aqui, então vai, faz aqui. Isso. Pode passar aí os primeiros pra gente. O Berno do Bico vem com Jonathan, número 1, o goleiro Jonathan. Esse nome aqui, Zulias. Lê você que você pode ler. Então, vamos lá, vai o Jonathan com o número 1, goleiro. 2, Sanderson. 3, Romário. 4, Gustavo. 5, Pedro Dias. 6, Caio Felipe. 7, Igor. 8, Daniel Barros. Esse que é o homem que arma esse time todo, Daniel Barros, viu? 9, o Pedro Igor. 10, Gabriel Caju, o Cajuzinho. E o 11, o rapaz que todo mundo gosta de chamar. O Everton Bilal. Será que o Bilal hoje vai? Será que sai alguma coisa? Subi. Pessoal, Bilal, Everton Bilal, é um jogador atacante do Anil. Não confunda as coisas, a gente está falando aqui o nome de um jogador. É. Então, quando a gente fala Bilal subir, ele subir para o ataque, pessoal, tá bom? Então, Zulisa, na verdade, é um time muito perigoso do Tocantinópolis. Muitas alterações. Realizada pelo técnico Jair Nascimento. Justamente. Com relação... Você está certinho, mudou mesmo. Mudou muito os jogadores, portanto, o Jair Nascimento veio... O goleiro machucou do joelho, não pôde vir jogar. Né? E o Tocantinópolis, eu falo sempre, o Tocantinópolis, nós somos o Tocantinópolis jogando, representando o Tocantins em competições nacionais, mas não vamos dizer que nós somos torcedor sim do Tocantinópolis. E outra coisa, eu acredito que a gente vê o Tocantinópolis... pouco, perdeu muita sua essência, perdeu muita peça, né? Muita peça importante, perdeu alguns dois zagueiros principais que eram titular, perdeu o Pop Alamay, perdeu o Jamie atacante, o Raí, que era um baita jogador, o cara que dava, perdeu o Chico Bala, um lateral esquerdo de muito competente. Portanto, vamos parar de conversa e vamos aproveitar esse momento e passar um show para eles, Zulias! Ok, boa noite, vai começar o espetáculo, começa o jogo aqui do Estádio Mirandão, já trabalha ele, Pedro Dias sai tocando lá pelo setor defensivo, recolhe, quem carrega ela ali na tranquilidade é Gustavo, esse Gustavo, ele vem com o Sanderson aqui, entrega para o Pedro Igor, tenta pegar, melhor para o time do Tocantinópolis, Bilal tenta pegar, não recolhe, vem trabalhando a equipe do Urião, bate, rebate, melhor para Sanderson, Sandro para Caju, olha o Caju aqui pelo setor direito, recolhe Caju, procurou Bilal, vem na marcação, chega tirando a zaga da equipe do Urião, é lateral que favorece a equipe do Tocantinópolis, o Verdão do Norte, é Sanderson. Sanderson jogando com Everton Bilal. Recolhe pela direita, tenta tocar, toca fraco, é melhor para a equipe do Urião. Quem sai com ela ali é Matheus. Matheus fica na marcação. Ganha um lateral ou é tiro de meta? É lateral, não é, o Mato? Isso, é lateral para a equipe do Urião. O primeiro lateral assinado pelo árbitro da partida. Segue 0-0, Zulias. 0-0, jogão aqui. Preparada para a cobrança do lateral. O jogador Rafael já sai, cobra ali, bate, rebate, a briga pela bola. Apa, o jogo tão com vontade, Pedro Matos. Isso, o jogo tá com vontade. Na verdade, é um clássico do Norte, do Tocantins, é um clássico com muito estilo, é um clássico do líder.
contra uma equipe que é extremamente favorita às finais e também ao título do Tocantinense, que é o Tocantinópolis. Aí o juiz, né, meu amigo Raimundo Donato, já marcando muito em cima, você viu aí? Ele já deu ali, não tá deixando a bola correr, marcando tudo, né? Isso, ele é o primeiro 15 minutos, né, Zulia? Vai tentar segurar o jogo, porque ele tá correto. Tem que segurar mesmo, que é um clássico, viu? E vai marcar tudo, até a respiração alta. Lá vem o Verdão de novo, já ligou na bola, vai pelo setor canhoto, quem sabe, manter o cruzamento por cima, defendeu o goleiro! Uma bola milimétrica, goleirão chegou tirando, Luiz Vitor! Já recolhe aqui pelo meio, cede lateral, toca Tidópolis, toda é pressão. Urião, rapaz, meu amigo Pedro Matos... O goleiro sentiu lá, só que o goleiro é alto, ele deu tempo de tocar na bola, mas a bola enganou ele, né? Mas o privilégio, a grande marca vai para quem chutou a bola, uma bola muito bem chutada, ele sentiu, o batedor sentiu que o goleiro estava um pouco adiantado e já faz o primeiro teste para o Luiz Vitor, logo aos primeiros minutos de partida, vai fazer um teste drive e linda defesa, uma defesa que por pouco não sai o primeiro gol da equipe do Verdão do Bico. Beleza, onde já vou para a falta, favorecendo a equipe do Urião. A falta é em cima do Rafael Baiano. Rafael Baiano coloca a bola ali no solo. Preparadão, Rafael Baiano. Vai chover na área do Tocantinópolis, quem sabe agora. É tabelinha, já tocou, ficou o buraco aberto, atenção, meteu o Canu. Passa pela esquerda, Pedro Marques. Não é brinquedo, não. É brinquedo, não. Parece que os batedores não estão confiando muito nos goleiros, não, viu, Zulino? Porque a primeira tentativa contra a União, o goleiro Luiz Vitor já fez uma defesa. Agora o jogador do União bate uma bola sem muita pretensão, mas com muito perigo. Segue 0-0 aqui no estádio Miranão, em Araguaína. Vem Tocantinópolis para o setor defensivo. Recolhe para Gustavo. Gustavo volta aqui, vem trabalhando com ele, jogador Gustavo, segura ela, bota para frente, tentou buscar a meta, a cabeça dela, a zaga, chegou tirando de qualquer maneira, o jogador que é Pedro, trabalha, Rafael Barros, lá vem o time do Urião, fica na marcação do jogador que é Romário, Romário toca, chega tirando, a bola sobra para o jogador do time do Urião, Rafael segura ela, joga para a lateral. A pressão é muito grande aí da equipe do Urião neste momento para cima do Tocantinópolis. Uma falha muito grande ali pelo setor direito. Eu fiquei até encabulado, Raimundo Donato, porque o time do Tocantinópolis ficou todo atrás. E o Rafael, quando tocou a bola, não tinha ninguém, né? Ele tinha que tocar para baixo, para trás, poderia ser que saísse o primeiro gol do Urião, né? Verdade, Julio, verdade. O time do Tocantinópolis está para pegar nos contra-ataques. Fechou a casinha querendo pegar nos contra-ataques. Essa é a expectativa do Verdão. E o União está em casa, né? Vai jogar para cima. Vamos ver o que, é que vai dar. É verdade. A marcação ali é segura, é árdua. Chega cobrando de qualquer maneira o jogador que é o Igor. Tenta bater fraquinho. Fraquinho é do goleiro Luiz Vitor. Tá jogando por aqui, setor defensivo. Quem toca de qualquer maneira, o jogador que é Pedro. Pedro joga lá para o jogador que é Rafael Baiano. Rafael Baiano coloca para frente. Chega metendo de cabeça de qualquer maneira, não quis brincadeira. Romário, tocou errado. Opa, parou. Deu falta. Falta mesmo, Zulê. Falta correta. A falta foi no Romário, né? Isso. No ataque da equipe do União. Correto. Está jogando com o Sanderson por Tocantinópolis. Vem buscar Caju. Caju recolhe, pede falta, o juiz deu. Falta do Matheus. E o Matheus está pedindo desculpa ali, né, Pedro Matos? Essa desculpa aí não é uma desculpa, que na verdade ele neutralizou a jogada, um ataque que seria uma jogada de ataques do Tocantinópolis. Ou seja, o jogador experiente do União, que é o Bruno Moraes, ele tem que fazer isso mesmo, ele não pode só fazer a falta, virar as costas, falar que não aconteceu nada. A falta aconteceu, eu acho que mais do que ético e esportivo, né? O espírito esportivo, o atleta chegar lá e pedir desculpa pelo companheiro, pela falta que ele fez.
Chega Daniel Barro, mete a cabeça nela, trombando com o jogador Jean. Esse Jean aí é muito incansável, viu? Ele vai, ele volta, é o centroavante brigador. Mas foi falta, né? Falta, falta, mais uma falta. O árbitro está em cima do lance, acompanhando tudo de perto, não deixa o antijogo desenvolver na partida. Por isso, a gente, no início do jogo, a gente percebe uma presença muito boa do árbitro em todos os lances e não está deixando o jogo descambar para a violência. A falta favorecendo a equipe do Tocantinópolis, Daniel Barros, para cobrança. Meteu o cruzamento, atenção, chega a zaga atirando, sobrou, pode meter, opa, parou já, marcava irregularidade, marcou, foi falta lá, não foi, Nando? Ele marcou um empurrão. Do ataque, né? Isso, do afado, não foi impedimento, porque não foi impedimento. Justamente. Mas quem empurrou quem ali, velho? Quem foi que empurrou quem? Eu não vi ninguém empurrando ninguém ali, não. Eu sinceramente não vi. Mas ele deu. Olha lá, atenção, é do goleiro. Já sai jogando o goleirão, que hoje, Jonathan tá substituindo... Goleiro Wanderson, que está machucado. Wanderson. E aí, o goleirão Jonathan tem a oportunidade de jogar como titular. É a defesa do Tocantinópolis jogando. E recolhe aqui a Gustavo. Toca de novo para Romário. Romário segura. Levanta a cabeça, Romário, procura os companheiros. Volta lá para o jogador Jonathan. A pressão é grande no União. Não consegue sair dessa marcação. Joga com o Gustavo. Tenta tocar Gustavo com o Caju. Caju ainda briga. Melhor para o jogador que é Matheus. Matheus toca no setor defensivo ainda. Matheus sai tocando lá com o zagueirão. Tocou Pedro. Já liga lá para o Rafael, lá pelo setor direito. Volta de qualquer maneira. Equipe do União joga ali tocando a bola. Já perdeu. Pedro Dias passou por um, passou por outro. Olha o Pedro Dias, tentou tocar. Passa por todo mundo, é do goleirão. É, foi um ataque, hein, Pedro Matos? É, uma jogada de ataque, mas o Tocantinópolis, eu sempre observo. Olha o lance. Olha o Bilal, atenção, mete o cruzamento, chega rachando com ele. O zagueirão Pedro, esse Pedro, ele tá em todas, viu? Pode passar aí, mas ele tá em cima da marcação, né, Pedro? É, mas o meu xará Pedro tem que ficar atento que o Bilal é muito perigoso. Se deixar o Bilal subir na linha de ataque, um abraço, né, velho? Vixe, Maria. É verdade, Bilal é perigosíssimo. Preparada para a cobrança do escanteio, Daniel Barros. Lá vem o Verdão para cima da equipe do União. O Daniel Barro mandou o cruzamento, a bola vai rasteirinha, vai deter, perdeu o chute, fraco. Era o Gustavo que tentava bater por ali. Na verdade, o time do Tocantinópolis hoje todo modificado, a zaga, viu? Você viu aí, né, Pedro? Isso, modificado, porém, a característica, a forma, a proposta de jogo do Jair Nascimento parece que é a mesma. Eu vejo o Tocantinópolis, o Lego, um elenco qualificado, com jogadores habilidosos, jogadores rodados no futebol nacional. Então eu acho que o Tocantinópolis deveria jogar um pouco mais, um pouco a coletividade, um pouco mais com a bola no chão, né? Se abster dessa jogada de lançamento, essa jogada longa. E quando você lança uma bola, você não está tocando, você está lançando. E lá atrás tem um sistema defensivo lá que vai impedir que essa jogada ela possa fluir. Então o Tocantinópolis tem condição de botar essa bola no chão, tocar um pouco mais a bola para que essa jogada chegue com qualidade no ataque e, consequentemente, fazer o gol. Certo. Sai na marcação. É o Pedro Igor na marcação. Sai jogando ela de qualquer maneira ali. O jogador que é Hector. Liga na boa. Lá vem o time do União. Passou. Espera. Não tem com quem tocar. Volta ali atrás. Tocou na boa, vem tabelando do time do União. Chega Daniel Barro, toca, torreca errada, é melhor para Matheus. Matheus já liga, ligou aqui, puxa, recolhe Felipe. Aí da Felipe tocou, chega Romário tirando da zaga. Voltou aqui de qualquer maneira o jogador que é o Pedro. Pedro recolhe, joga para o jogador Matheus. Matheus com ela, tenta ligar aqui para a direita. Jogou com o Gabriel. Gabriel com ela, tenta de calcanhar, não consegue. A marcação é dura do Sanderson. Olha o Gabriel, vai carregando o Gabriel. Tocou, vai entrar. Quem sabe agora pode ser o primeiro. Bateu, pode sair. Perdeu o gol, Pedro Matos.
É inacreditável, Pedro Mato! Uma jogada muito rápida com o nosso atacante Jean, que quando ele coloca a sua característica em campo, a sua velocidade, a sua valentia, a jogada realmente flui. Porém, dois jogadores do União se misturaram, embolaram, tropeçaram e acabaram ficando aquela decisão. Não? Ou seja, a jogada não saiu bem ensaiada como estava previsto. Então, dois jogadores foram na bola ao mesmo tempo e o União perdeu a chance de abrir o placar 0-0. É, até agora, nós estamos mais de 10 minutos. Meu amigo Raimundo Nonato, como você está vendo o trio de arbitragem? Por hora, tranquilo. O jogo está bom, viu, Osulias? Os dois times estão se estudando até o momento. Por hora, o Dagoberto está marcando tudo. E ele está tentando fazer o correto, segurar o jogo nos 15 minutos, para depois botar em frente. Vamos pro jogo. É, vamos pro jogo. E União é desse jeito, meu irmão. Espera. Você viu agora? É desse jeito. Ele espera, espera. E agora, por infelicidade do atacante, ele não concluiu. Lá vem a União. Joga lá pelo setor direito. Chega marcando. A marcação é árdua. De qualquer maneira, o jogador que é Caio Felipe. Ele deu lateral ou ele deu falta? Marcou a falta. Marcou a falta, bem. Marcou a falta. Pronto. É falta. É jogo pegado. União é o líder da competição. Já trabalha União. Felipe. Já ligou aqui, Felipe. Tentou tocar, infelizmente não conseguiu. Quem metia a cabeça dela aqui era o Giancarlo. Giancarlo não conseguiu. É lateral que favorece a equipe do Tocantinópolis, o Verdão do Norte. Julias. Oi. Esse quarto árbitro é o Maurício Oliveira. Ele é de Santa Fé do Araguaia, também formado na segunda escola de arbitragem da FTF. Pronto. A informação precisa aqui no canal SPT Esporte de Araguaína. Olha o time do União. Vem tabelando ali pelo meio. Rafael. Rafael tenta tocar. Felizmente tocou errado. É lateral que favorece a equipe do Verdão do Norte. Já sai tocando com Romário. Romário volta de novo. Tentou tocar ali pela esquerda. Não consegue sair daquela marcação. A equipe do Tocantinópolis. Era ali o Caio Felipe que tentava sair jogando. Lá vem o time do União para cima. Toca. Recolhe pelo meio de campo. Jogador que é Bruno Moraes. Bruno Moraes já de volta aqui para o Pedro. Olha que jogada bonita do Pedro, tocou no meio. Olha a tabelinha do União, quem sabe está envolvendo. Vai entrar, sai o goleiro e é dele. É, menino, está envolvendo o Verdão. Cuidado, eu disse. A marcação, veja a linha, como é que está aí, Pedro Matos? Daqui de cima dá para ver direitinho, isso, né? Isso, Zulino, na verdade é o seguinte, o União é uma equipe eficiente, toca a bola, toca sim, só que é o seguinte, lembrando que o Tocantinópolis não está nos seus melhores momentos, não claro. Está na sua melhor performance, não é o Tocantinópolis que nós conhecemos em 2 anos atrás, 3 anos. Jogando competições, Copa do Brasil, não é o Tocantinópolis que eliminou o Náutico, não é o Tocantinópolis que eliminou o Cascavel, não é o Tocantinópolis que ganhou do Santa Cruz lá no estádio Ribeirão. Justamente. Muito diferente, muito diferente. Mérito do União é, mas está enfrentando uma equipe que está totalmente diferente e muito abaixo daquilo que se espera do Verdão do Bico. É verdade. Falou tudo. Olha o Igor. Olha o Caju. Tentou tocar, chega a zaga tirando, sai de calcanhar. Não, é o Felipe. Puxou de qualquer maneira, Felipe, lá pela equipe do União. É falta. Já está jogando. Joga do Hector. Joga para Pedro. Olha o União. Pedro já escapou. Tem que tocar aqui pelo setor canhoto para o Jean. Jean tem que tocar. Procurou, tocou. Fraquinho, melhor para o jogador que é ele, Gustavo. Gustavo toca para Caju. Caju para Pedro Dias. Ali do grande círculo, Pedro Dias retorna lá pelo setor canhoto. Vem carregando com o jogador que é Caio. Caio para Pedro Dias. É a tabelinha do Verdão. Não consegue marcar. A marcação é árdua. A marcação é dura. Ali quem cobra em cima é o jogador que é Felipe da equipe do União. Lateral que favorece o Tocantinópolis. Vem carregando. Falta.
Falta do Igor ali, né? Deu uma falta. Foi falta, aí foi falta, Zulias. Zulias, o nosso amigo Dagoberto Modesto, ele tá marcando tudo. Ele não vai deixar passar nada, tu sabe disso, né? Porque pra segurar o jogo ele vai marcar tudo. Ele tá marcando tudo, eu não sei se... É bom que você que conhece, você já viu que ele tá marcando tudo, meu amigo. Isso, tô ligado. E ainda bem que secou, né? Se tivesse molhado, tá com... Olha o Gia, já ligou pro Sanderson, ficou por trás ali, já vai meter o cruzamento, quer saber agora? Por cima. É, menino, esse time não é brinquedo não, ele joga taticamente e tecnicamente. E a jogada aqui já foram duas por esse lado, meu amigo Pedro Matos, não é brinquedo não, hein? Tem que acordar. Isso, tem que acordar a defesa do Tocantinópolis. É, com essa modificação, o União está fazendo variações do ataque, horas pela esquerda, horas pela direita. O Jean, que é um jogador que tem velocidade, ele está também variando, fazendo variações no setor ofensivo. E aproveitar aqui e mandar um abraço para o nosso amigo Antônio Carlos, que também é árbitro, está em Palmas, acompanhando a nossa transmissão e que está aqui nos ajudando, falando da qualidade do nosso som, do nosso áudio. Muito obrigado, Antônio Carlos, pela sua companhia, pela sua honrosa audiência, né, Zulias? É verdade, Veridão. Sai trabalhando, toca aqui do Repabilau. Melhor para o time do União, que já tira, joga para Bruno Moraes. Bruno Moraes já toca e a tabelinha do União pediu falta. E vai sair cartão. Cartão para o Gustavo. Merecido, mano? Cartão amarelo eu acho merecido, Zulia. Mas agora vendo o currículo do Dagoberto, nas últimas três partidas que ele apitou, foram 18 amarelo e 2 vermelho. Não vai deixar de praxe. Ou seja, não, tá, não tem nada de modesto nesse negócio aí. Já, né? Puxou a ficha do homem. Só falta o tipo do sangue do cara agora, viu, Zilias? Que tipo de sangue é? É verdade. Ele não, como é que chama? Não perde viagem. Também não, na questão de cartão. Modesto só no nome mesmo, né? Isso, ele mete o cartão mesmo, não tá nem aí não. Se for pra falta pra cartão, ele não estratégia. Manda lá e manda ver. No caso, o Babô. Babô pra quem, Zulias? É, foi complicado lá. O Gustavo, né? Mas foi o Gustavo. Foi o Gustavão. Babou pro Gustavo, foi pra caderneta do homem, agora cuidado. Camisa número 4 do Tocantinópolis, ele que tá fazendo seu segundo jogo. Fez o primeiro jogo agora na Copa Verde. Pegou, teve uma responsabilidade grande e agora assume de novo aí, agora jogando como zagueiro. Zulinho, na verdade esse aí foi um cartão de graça, porque não tinha necessidade de ele fazer aquela falta. É verdade, também acho. O Moraes tava sozinho e ele não tinha nenhuma jogada promissora. Ô, lance. Olha lá, chega a zaga tirando, recolhe para Bilal, tenta passar, não deixa de qualquer maneira, o jogador que é Matheus, chega tabelando, vai tentar passar, vai meter o canuto, chutou muito longe o Jean. É, temos os dois Jeans aí na equipe do União, é o Jean Carlos e o Jean centroavante. Os Jeans são dois jogadores que partem para cima. Olha a marcação, o Tocantinópolis faz hora que não vem aqui. Faz horas. Verdade. Não sei se vocês já notaram isso. É, só que é o seguinte, futebol, Zulias, você é um super narrador bastante experiente, sabe que quem não faz... Leva, né? Leva. Então é o seguinte... Olha o União, bateu na zaga, vem Pedro Dias, tenta colocar na frente, vai carregando, chega por baixo, Pedro Dias é lateral que favorece a equipe do União, que é todo ataque, faz hora que o Tocantinópolis não passa desse meio do campo, meus amigos. O jogador sentiu lá, Zulia. Sentiu. Pedro Dias. Engraçado que é o seguinte, Zulia, Pedro Dias, cada um enxadado é o quê? É verdade. É uma milanga, né? Uma milanga, cara. E ele sentiu lá. Sentiu, cara. É o estômago, né? É. Ele, na verdade, o Pedro Dias, é o pulmão desse time do Tocantinópolis. É o jogador que tá em todo lugar. Jogou demais na Copa Verde, na última quarta-feira. Foi, para mim, o melhor jogador em campo, o Pedro Dias. E eu acredito que ele deve estar sentindo pouco, né? O desgaste de quarta. E teve quarta, jogou quarta, né? Naquele horário à noite. Isso, à noite. Aí teve só quinta, sexta, só teve dois dias de descanso. Hoje já está jogando de novo. E então, um campo pesado, como pesado. É o nossos campos. Justamente. Aqui no Tocantins. Nessa época, os campos todos são sentindo. Pesados. Ele é forte.
Lá vem a equipe do Urião, sobrou pra ele, olha o Bruno Moraes, vai entrar Bruno Moraes, sai carregando, deixou a bola, pula, deixa pra cima, chega rodando, roda no bola, o Rafael meteu o cruzamento, mete a cabeça nela, perdeu o jogador Gabriel. O baixinho Gabriel queria fazer o seu, mas infelizmente muito alto, Pedro Matos. Muito alto, aqui não é o caso do Gabriel, que é um jogador de baixa estatura, porém... O Gabrielzinho tentou um cabeceio, sem sucesso, e aproveitar e mandar um abraço pro nosso amigo Louro José, Louro Barbosa, lá em Tocantinópolis. Tá acompanhando a gente lá? É, tá acompanhando, meu amigo, companheiro, tá sempre ligadinho com a gente. É a já dupla, mandei, né? É a dupla, é a dupla, Zulias e Louro Barbosa. É o companheiro de muito tempo. É meu amigo, meu irmão, Louro Barbosa. Grande comentarista, grande repórter. Ele é um tudo. Lá vem o Daniel Barros pelo Tocantinópolis, ameaça tocar. A marcação já está fila aí da marcação. O Tocantinópolis não consegue furar essa barreira. Essa barreira, ó, já ficou de novo. É desse jeito, a barreira é grande. Sobrou. É o Bilal. Trabalha Bilal, vem carregando. Joga para Pedro Dias. Pedro Dias para Daniel. Daniel para Caju. Caju tentou, se enrolou com ela, não conseguiu. Chega por baixo. Vem trabalhar o time do Urião. Recolhe para Bruno Moraes. Bruno Moraes meteu lá por cima. Vai pedir, mas estava banhando. E o goleiro sentiu, hein? É uma triscada lá na perna dele, Pedro Matos. Ele sentiu um impedimento muito bem marcado pelo auxiliado da Goberto Podeste. E o goleiro se precipitou um pouco. Ele tinha que esperar um pouco, porque ele tinha que olhar que o Jean... Pela visão do goleiro, ele dava para perceber que o Jean estava impedido. Muito à frente do lance, um impedimento muito bem marcado. Então não tinha necessidade desse confronto, desse choque do goleiro do Tocantinópolis com o Jean. Portanto, ele está ali do chão, o pessoal já está fazendo atendimento. Tá, com certeza não deve ser nada sério. E cartão amarelo para o jogador do Tocantinópolis. Daniel Barba é um cartão de graça. O que foi? Ele meu tá querido... Essa é a área do meu amigo Raimundo Donato, velhinho, aí. Ali é a questão, é a reclamação, Ó, e outra coisa, tem o árbitro às vezes não aceita o jogador conversar, o jogador vir fazer a pergunta, qualquer coisinha. O Modesto, eu falei novamente, nos últimos três jogos, 18 cartão amarelo e 2 vermelho. É, então pode ele esperar. Não, ele não economiza, Zulis. Pois é, então a ficha dele é uma ficha vasta. Vasta de, né, de cartões, né? Cartões. Então tome cuidado. E o Tocantinópolis já levou 2. 2. O Gustavo levou 1. Isso. E agora o Daniel Barros, né? E o negócio tá mole não. Lá vem o Teirão. Sai jogando aqui. Toca para o Gustavo, Gustavo para Igor, ou melhor, Pedro Igor. É Daniel Marros, tenta tocar, tocou para Sanderson. Sanderson aqui pela direita, tenta passar, fica na marcação, não conseguiu. Volta para o jogador que é Bruno Moraes. Bruno Moraes segura aqui pelo setor canhoto, volta lá atrás. É o time do Urião na marcação de árdua do jogador Everton Bilal. Jogou a bola para trás e está levando uma chamada lá. E vai levar outra agora, ó. Uma chamada ali do árbitro. Olha lá. É. Diz que já deu. É verdade. Tá fácil não, né? É, tá difícil. Eu tô estranhando porque o jogador tem que jogar. Chega tirando a zaga do Tocantinópolis, vai meter o cano. Do fraquinho, Olha o Gabriel. O Gabriel, ele, todas que ele aponta, ele bate. Zulias. E faz horas que o Tocantinópolis não bate uma bola pro gol. Isso. Não sei se é impressão minha, mas eu percebo o Tocantinópolis em vários jogos que eu acompanho do Tocantinópolis. Eu vejo um certo nervosismo por parte dos jogadores. Ansiedade, chutando de longa distância, fazendo lançamento, discutindo muito com o árbitro. Ou seja, eu acho que está faltando um pouco mais de calma dos jogadores do Tocantinópolis. Todo time passa por um momento de dificuldade. Mas isso é normal, não é só o Tocantinópolis. Mas os próprios jogadores em si têm que tomar esse conhecimento para si e esse posicionamento. Não, nós temos que tranquilizar um pouco mais, vamos parar de discutir. E quanto mais você discute, você se estressa mais ainda. Então eu acho que o Tocantinópolis está na hora de pensar um pouco mais, parar os jogadores. Já o Nascimento conversar com esse elenco, é um elenco bom, não é um elenco ótimo, mas é um elenco bom a de Tocantins. É o melhor do Tocantins, ainda é o melhor. Porém, a parte psicológica dos jogadores parece que está um pouco afetada. É uma percepção minha, parece. É verdade. Lá vem o Tocantinópolis, Caju. Leva Caju, passou, vai entrar na grande área, pediu falta. O juiz deu falta do Caju com o braço.
Não, não, Zulê, a bola saiu. A bola saiu? Saiu. Ah, tá, a bola saiu. Porque ele bateu no braço lá, não foi? Eu pensei que... Foi, a bola saiu. Então tá bom. A bola saiu, é lateral que favorece a equipe do União. Rafael já cobra. Mete a cabeça nela, vem buscar Bruno Moraes pelo time do União. Lá vem o União de novo. Já sai a tabelinha. Recolhe aqui de qualquer maneira, Jean Carlos. Jean Carlos vem trabalhando. Recolhe que vem ele, é o Paque. É, o nome do homem é Paque. Não é fraco não. É Paque o nome dele? Franque? Franque. Franque. É Franque. Olha o nome do rapaz. Camisa número 11. Já voltou. Trabalha tocando pelo meio de campo. Tentou tocar. Pegou para Daniel Dias. Não deu conta. O espaço é curto. O União joga perto. Joga perto demais. O Tocantinópolis não consegue sair dessa marcação. O União chega fechando o tempo todo. Olha lá. Ó. Já ficou dois. É o Daniel. Chega marcando o Gabriel ali em cima. Lá vem o Tocantinópolis, é lateral. Mas sai cobrando. O Caio. Ela para o União, já está com a bola de novo, colocou na frente, atenção. Olha lá, quicou a bola, perdeu o tempo dela. O Bruno tentou tocar, não deu, deu. Daniel Barros, mete a cabeça, chega atirando. Recolhe Sanderson. Daniel Barros, mete aqui para frente, aqui no grande círculo. Vem Caju buscar, olha o Bilal. Já fica na marcação. Sai tabelando tranquilo, tranquilo com o Bruno Moraes. É o Matheus. Volta lá, Matheus, da zaga, da setor defensivo, o jogador que é Pedro. Pedro entrega de qualquer maneira, o jogador que é Hector. Hector entrega pro Prank. Olha o Prank, pediu falta, é falta. É falta no Prank, né? É falta do Frank, uma jogada de velocidade, que o Frank tentava pela esquerda e foi interceptado. E os jogadores do Tocantinópolis estão fazendo algumas faltas desnecessárias. Essa falta, por exemplo, uma falta no meio do campo, não é, velho? Falta no meio do campo. O Frank estava com velocidade? Estava, mas não era uma jogada. Olha o lance do Uri. É o Frank, atenção, vem o cruzamento. Sobrou Gabriel, mete a cabeça nela. Voltou, tranquilo, Sanderson. É, meu irmão. Mas a verdade tem que ser dita, olha. A isolante tá tudo isolado. Pode daqui de cima dá para você ver as linhas. E a marcação individual. Como diz o nosso narrador Júnior, me diz, tá encaixotando. Tá encaixotando. Não consegue sair dessa marcação. Esse Bruno Moraes, esse camisa número 10, mas esse Matheus 8, esses homens jogam demais nesse meio de campo, meu amigo. Joga, é uma. Ah, doido. Olha lá, ó. Já tomou. Olha aí, ó. Já tô falando. Olha o Bruno aí de novo. Já meteu, já tocou. Olha o Frank! Falta em cima do Frank. Segundo ele, a bola saiu. É, mas o Frank já ia embora. Verdade. É. Aí o Tocantinópolis vem com o Romário. Setor defensivo, Verdão para cima da equipe do União. União aguarda. União é assim. Pode olhar daqui se você vê cada um com um. Não solta ninguém. Sobrou dois. Vem tabelando. Tocou errado. Para Pedro Dias, já foi marcado. Olha aí, eu te falei. É ele, é o Bruno Moraes. Não, é o Matheus. É o Matheus com ela. Recolhe Matheus, carrega Matheus. Volta, pediu falta, recebeu a falta. O Frank já estava com ela armada. E o Tocantinópolis não consegue sair dessa linha de marcação. Mas você percebe, Zulias, que é uma falta em que o jogador do União estava voltando com a bola. Aí é onde eu falo que são faltas desnecessária cometida pelo jogador do Tocantinópolis. O jogador do União estava voltando ao contrário do ataque do União. Então, não, pra que fazer falta? Se o jogador está voltando, não precisa fazer uma falta dessa, desnecessária. A verdade é que o futebol nivelou demais. Nivelou. Isso é verdade. E esse menino aí, esse Matheus, mais esse camisa Bruno Moraes aí no meio de campo, meu amigo, os homens são pulmão. Zulia, o jogador no chão, você identificou? É o Sanderson. Não, é o Pedro Dias de novo. É o Pedro Dias, ele não tá bem. Eu acredito que ele não vai aguentar, não. Desde aquela entrada. Eu acho que você falou a ficha do rapaz. É muito jogo pra poucos dias e... É verdade. O corpo não aguenta. É porque ele jogou na quarta. Pra mim, foi o melhor jogador do Tocantinópolis.
Correu demais, tá sentindo ali a musculatura. Já falou ali, parece que vai ter substituição. Olha lá, vai sim. Vai mexer. Tá saindo dois aí aquecendo. Tem um Bidelli que tá por lá. É o Bidelli que vai entrar. Não, é dois. Olha a marcação, o muro do Moraes meteu a cabeça dela, vai sair. É do goleiro Jonathan. É até agora, o Tocantinópolis só tá com 10, né? É, por aí. Hora. É, o menino saiu, o Moraes lá saiu. É, entrou o Bidelli, vai entrar outro aí também. Isso. Entrou o 15 no lugar do Moraes, né? Foi. Quem é ele, esse 15? Agora 19. No lugar do 7, é? É verdade. Mandou parar lá. É o Elis Frank que entrou ali. Isso. Oi. Saiu o 7, entrou o 19, foi isso? Foi. Correto. O Igor. O 19 aqui não... Não tá na lista? Não tá na lista. Tem que averiguar aqui o 19. Tem o Elis Fran, mas o 19 não está aqui na lista. Da tua relação? Não. É. Vê bem aí, Pedro. Vou descobrir aqui agora. Vamos descobrir quem é o 19. Dá uma olhada aí, Pedro. Vê se ele se encontra aí. Bora agora. É, moço. E com 30 e poucos minutos já... Estamos com 30 e pouco de minuto, cruzamento, atenção, olha o Verdão, mete a cabeça, chega a zaga atirando. Afasta, caiu dois jogadores do Tocantinópolis. Vem pra cima, ele parou. Parou e deu cartão amarelo. Ele não, é igual você falou. Ele não vai economizar, parceiro. É o currículo dele. O jogador tem que se adaptar ao árbitro, não o árbitro ao jogador. Pois é, eu não entendi. Agora, para quem foi, não deu para a gente ver. Eu também. Foi no meio ali da confusão, não deu para entender não, Zulia. Zulia, na minha relação, não tem o número 19, tá? Não tem o número 19, já procurei aqui. Pois é. E eles passam a relação pra gente. Isso. E a diretoria do Tocantinópolis, a comissão técnica, é bem organizada nesse critério. Mas dessa vez, infelizmente, o número 19. Tem o 12, tem o 16, 18, 21, 13, 9, 9, mas não tem o 19. 14, 17, 22, 20, 15. Mas não tem o 19. Tem o 25 também, mas não tem o 19. Lamentavelmente, não temos o 19. Porém, de repente tem número trocado, né? Que tu deve acha... ter número trocado. Isso. Vai dessa vez trabalhando. De qualquer maneira, é o Jean tentar brigar lá pela direita, mas ganhou o lateral que favorece a equipe do União. Trabalha a equipe do União ali pelo setor direito. Recolhe, quem vem carregando é o Hector. Hector deve bater a saída. É escanteio. É, meu amigo. Essas duas modificações, meu amigo Pedro Matos, você acha que vai mudar alguma coisa? Porque ele sentiu. Saiu o pulmão do time porque não aguentou. É, o Pedro Dias é realmente um jogador incansável, é um jogador que ajuda bastante a equipe do Tocantinópolis, tanto na marcação como na criação, porém, eu não entendi a outra substituição. A do Pedro Dias eu entendi, porque ele... Olha o lance. Olha o cruzamento, chega tirando a zaga. Sobrou, vem tabelando para Vilau. Olha, agora pode ser o contra-ataque. Vem com a marcação por trás. Levou o cartão. Felipe por trás do Vilau. Leva mais um, meu amigo. Agora empatou, né? Empatou. Dois pro Tocantinópolis. Dois cartão. E dois pro União. Dois cartão para cada um. Tá. Qual é o tempo, Zulia? Já é o tempo de jogo? Nós já estamos... na margem de 35 minutos. 35. Pois é, quatro cartão. Daniel Barros, sendo a marcação. Bruno Moraes. Juiz marcou. Ele gosta de marcar, ele marca tudo. Ele tá em cima. Ele não deixa espaço, né? Não deixa espaço. Zulis, aproveita aqui e manda um abraço pro pessoal que tá acompanhando a gente.
O Adalberto, nosso amigo Adalberto, com sua família, o Arthur, a sua esposa, a dona Cátia, João Almeida também, que está acompanhando a gente lá no setor Santa Helena. E a gente agradece aqui também os demais companheiros. Quero mandar um abraço também para a cidade de Tocantinópolis, que nós temos muito uma audiência. Abraço, muito grande. A nossa querida, a minha querida Tocantinópolis, cidade que eu amo, que gosto. E a gente também tem. Olha o lance. Olha o Orião, a bola sobrou para o óleo, deu falta. Tá marcando tudo mesmo, viu, Renato? Você tá certo. Vai marcar tudo, parceiro. Ele não tá deixando a bola correr. É a característica dele, Zuli. É a característica. Característica dele. Aí, é assim. É só se adaptar. É, o jogador tem que se adaptar. Aproveitar também, Zuleza, aproveitar quem está acompanhando a nossa transmissão, pedir que você pode mandar a sua mensagem, né? Críticas, elogio, pode criticar o veinho, pode criticar a mim, o Pedro Mato. Olha, Gustavo. Olha o nosso. Olha o Jean. Tá trabalhando. Olha o Bruno. Quem vai buscar Bruno não consegue pegar ela. Pode continuar aí, Pedro. E digo que o pessoal mande suas mensagens. Aqui nós temos uma boa receptividade, aceitamos críticas, elogios, mas mande o seu sininho, mande a sua mensagem, diga de onde você está assistindo, mande o seu alô, que a gente vai ter o prazer de falar tudo aqui na nossa transmissão do SPT Esporte. Por enquanto, União 0, Tocantinópolis também 0. E hoje nós temos o prazer, nós temos o privilégio de estar aqui com a narração dele, Zulias, da cidade de Tocantinópolis, o homem que faz o seu som estremecer, né, velho? É isso aí. Olha o Caju, já puxa Caju do meio, chega a zaga atirando, lá vem, agora é União pra cima, recolhe, chegou, ficou na marcação, vai carregando o Tocantinópolis, mandou seguir, é Daniel Barro, vai tentar virar aqui pelo setor direito para Sanderson. Olha o Sandro Beto, cruzamento, chega a zaga afastando, tira tranquilo. Olha o Matheus. Colocou pra frente, a bola vem com o Sanderson. Sendo para Daniel Barros. O jogo melhorou um pouco agora. Chega tirando ali, Gustavo. Daniel Barros. Carrega Daniel Barros lá pelo meio. Tocou, tabelou. Lá vem um Tocantinópolis, Bidelli. Olha o Bidelli, tocou para o Caju. Lá no setor canhota, ainda Caju puxa, recolhe. É o Tocantinópolis, da cruzamento. Chegou a passar, chega a zaga tirando, afastando, sobrou. Quem sabe agora pode sair o gol aí. Bateu pela madrugada. O que é que eu vou dizer lá em casa, meu amigo? Sem comentários, Pedro Matos. Cara, aqui, sinceramente, a gente fica olhando um chute desse, cara, sem pretensão, pelo amor de Deus, vamos caprichar um pouco mais, cara. Você tá jogando no Tocantinópolis, você não está jogando em qualquer time. Você tem que caprichar um pouco mais, você tem condição, você sabe. Tenho certeza que o Jair Nascimento, no intervalo, o Zulí vai falar assim: meu filho, pelo amor de Deus, você sabe chutar, você sabe fazer melhor do que isso. Nós passamos a semana toda treinando, então capricha. Claro, só erra quem joga também. A gente fala isso, mas a gente entende o lado do atleta, todo mundo erra. Só erra quem joga. Nós aqui estamos errando. Olha o cara perguntando, olha o que o cara perguntou aqui pra mim. É Luan Israel. Zulia responde. Essa. Se o Bilal pedir carona pra você, tu leva o Bilal ou deixa pra levar depois? Um forte abraço, rapaz. Tá de brincadeira comigo. Amor. Ao vivo não, cara. Ao vivo não, né? Olha o cruzamento, Tocantinópolis, sobrou pra bater, chega tirando a zaga. Vem Sanderson, meteu o cruzamento, quem sabe agora meteu a cabeça por cima. Escanteio, meu amigo Pedro Mato. Escanteio, a primeira chegada, aliás, a segunda chegada do Tocantinópolis em menos de 3 minutos. O Tocantinópolis acorda pro jogo, começa a gostar do jogo. A equipe do União deu aquela apatia, aquela retrancada, aquela velha, né, recuada. E o Tocantinópolis está se aproveitando disso. E é aquilo que eu falei: quem não faz, leva. O União teve todo o tempo para fazer o seu gol, não conseguiu fazer. Agora é a vez do Tocantinópolis atacar. E quem sabe o Tocantinópolis pode também fazer o seu. Olha, agora o Tocantinópolis acordou. Essa modificação melhorou. Melhorou a equipe, Tocantino, a bola lá, meteu a cabeça dela, chega a zaga afastando. Vem buscar Matheus, não conseguiu pegar, pega na marcação, meteu, bate, rebate, a zaga, a marcação, chega Matheus e tira de qualquer maneira. É bola lá e bola cá agora, meu amigo. O jogo melhorou. Já vem buscar Bidelli. Esse que substituiu o Pedro Dias, recolhe para jogador que é Daniel Barros. Manda o Gustavo passar, não deu conta, basta jogar ali para Bidelli de novo.
Mas já tá União em cima da marcação. Olha lá, tô te falando. Eu falei. União em cima da marcação. Já vai sobrar, vem meter o cruzamento. Quem sabe pode sair aí, bater a bola, sobrou. Perdeu! Perdeu! Bruno Moraes por cima, meu amigo Pedro Mato. Perdeu uma chance única em lance esse aqui, a equipe do Tocantins Nobre. Um toque errado aqui no meio campo e a equipe do União não perdeu tempo, aproveitou o vacilo do meio campo do Tocantinópolis e criou um contra-ataque muito rápido pela direita. Por pouco, União não abre o placar. 0-0, Zulias. Eu tinha acabado de falar. Você viu o que eu falei, o cara foi e tomou. Então, eles marcam muito. Abel escanteio, a bola subiu, chega, bate cabeça dela. Quer ver buscar aí? Era um jogador que é Gabriel. Escanteio de novo. Ou é tiro de meta? Escanteio de novo. Escanteio. É, tiro de canto. O Daniel Bal tá brigando lá, você viu lá, ó? Isso. E o juiz negativo. É lá de novo. Lá vem, vai chover de novo. Vai choverá. Olha o cruzamento que mete a cabeça nela. Chega tirando o Jonathan. Já tem uma equipe. Já sai jogando. Vai meter o canudo dela. Bate o rebate. Chega na marcação. Não consegue pegar ali. Ali era o Caju. Já sentiu o Caju. Ó. Já sentiu ali, ó. Sentiu uma fisgada ali. Ali uma fisgada. Rapaz, isso é complicado. Já colocou a mão na virilha. É, e aquela região ali é complicada. Zulia, mas o time, o jogo está equilibrado. Ora, tá equilibrado. Tá no ataque. Horas, União está no ataque. Portanto, eu vejo que o jogo, a partida está equilibrada. Não tem ninguém sufocando ninguém. Segundo árbitro, Zulia e Pedro. Tem alguém no banco ali que tá atrapalhando e ele mandou subir. Subir pra onde, velho? Onde é que ele vai subir? Pra torcida, sai fora. Ah, tá. Ou seja, expulso, né? Tá. Mandou tirar ele, né? Porque como vai é que ver é que chama aí a tarjeta aí? Pela ficha que tu já deu dele, ele vai fazer a festa aí, Edu. Agora, no segundo tempo, que ele gosta de arrochar, né? Lá vem a equipe, é o Frank. Tentou passar, chegou, bateu marca. Falta do Caju em cima do Frank. Não é isso, Renato? Isso. Encaixotaram ele ali. Botaram ele na gangorra e encaixotou. Falta bem marcada. Sem discussão. Mas sem passiva de cartão. Falta normal do jogo. Falta normal. Estamos se aproximando dos 45. Estamos com 43. É o Bruno Moraes, é o xerifão aí deste meio de campo. Sai tocando o Bruno Moraes. Tentou bater, bateu de breia, bota bate. Resvalou, ele deu tiro de meta. Isso, porque tocou num jogador do União. Do União, certo. Por último. Por último. E a torcida do União não para, Pedro Vaz. É, a torcida do União é muito animada, apesar de poucos torcedores aqui no estádio Mirandão. Mas o torcedor animado. Olha o Tocantinópolis. Olha o Tocantinópolis. Vai meter o canudo. Por cima demais. Era o Igor, rapaz. Zulia. Oi. Como dizia um narrador da Rádio Tupi, bota o pé na forma. tá faltando muita forma pra esses meninos aí. Tocantinópolis, Daniel Barros. Vem Sanderson. Bilal, chega na marcação. A marcação é dura, não deixa espaço aqui. É o Jean Carlos marcando, Bilal recolhe. Já estava em cima dele o Matheus. É muita raça, meu amigo. Não dá espaço não, meu amigo. É, os jogadores do União, eles sabem da eficiência do Everson Bilal, um jogador muito rápido. E eles não procuram, não dá muito espaço. É a mesma coisa do jogador aqui do União, o Frank. Certo. É, o Frank também é um jogador muito rápido. E quando chega nele, já chega para matar a jogada. Não dá, não pode deixar ele correr, andar muito, que ele anda bem. É o Tocantinópolis. Trabalha lá pelo setor, quando o Caju foi buscar. Caju tá dando uma de lateral, ligou na boa. É o Bidelli. Recolhe o Bidelli lá pelo setor canhoto. Não tem com quem tocar.
Tenta tocar aqui no meio para Bilal. Bilal já dominou. Recolhe Bilal para Sander. Sander escorrega, perde a bola. Vem Frank. Olha Frank. Meu time. Recolheu para o Jean Carlos. Trabalha a equipe do Urião. É o Rafael. Rafael Caju. Caju chegou por baixo. E o juiz deu... Ah, eu não entendi, não. Lateral pro Tocantinópolis. Creio eu. Duas bolas em campo, vai tirar ele um. Ele tá, mas nessa daí eu não sei não, não, deixa quieto. Quarto árbitro tá atento ali pros acréscimos. Ele deve ter um comunicador no ouvido. É, porque não levantaram, né, aí a ração de 46 minutos. Olha o Tocantinópolis, bateu! O goleirão fez. Ele colocou a mão e puxou, que ele não é bobo, né? Ao Luiz golpe Victor. De vista, né? É, golpe de vista, pá. Famoso golpe de vista. Mas o que dá pra ver é que os dois times se estudam. E tá um jogo de qualidade. A marcação é árdua de cada, ambas as equipes. Recolhe. É o Matheus, mete a cabeça dela, vem Frank buscar. Frank buscou, carrega Frank, tabelou para Bruno Moraes para ele. Olha Jean, atenção Jean, vai invadir a grande área, invadiu. Vai tentar meter o cruzamento, cruzou para trás, chega tirando de qualquer maneira a zaga. É, meu amigo, não tá fácil não. É aqui que é o perigo do setor esquerdo. Lá vem União. Jeanzinho muito rápido, viu, Zulia? E até agora não levantaram aí, né? Ninguém sabe quem. Não, pelo jeito que raspou, é o quê? 47? Será que a ambulância saiu também, velho? 47, não, já. A ambulância será que saiu, não, né? Não levantou placa, ficar sem olha ela. O cruzamento, quem mete a cabeça, bate, rebateu, chega, bota para frente. Lá viu, Bilal? Ligou o motor, Bilal? Tranquilo, ó, a zaga não brinca, zagueiro é desse jeito, rapaz. Não brinca. Certinho. Como zagueiro, diz, zagueiro, né? Como diz lá na pelada, né? Zagueiro raiz. É, raiz. É, negócio de ficar brincando. Bruno Moraes já tá ali na marcação. Está jogando para Romário. Romário setor canhoto. Chega ligando. Liga de qualquer maneira para o jogador, que é o Caio Felipe. Caio Felipe procura. O jogador que é Igor. Igor pede falta. Ele ganha a falta. E o juiz está mandando tocar para frente. O juiz quer jogo. Tempo regulamentar já esgotou. E ele quer jogo e ninguém sabe quanto que ele deu, que ninguém levantou a placa ali pra gente. Por enquanto, 0 Tocantinópolis, 0 União. Essa jogando lá buscando, chega tirando de qualquer maneira. Equipe do Tocantinópolis. Melhor para o Bruno. Trabalha aqui com o zagueirão Pedro. Pedro já liga lá pelo setor direito, mete a cabeça dela, vai lá em cima do segundo andar, o Caio. Mete a cabeça dela, que brincadeira não, rapaz. É o Caio Felipe. E o União tá em cima. Pediu falta Jean e o Bandeirinha deu. Quem marcou essa foi o Bandeira, viu? É, ele ficou assim meio tímido que ia dar a falta, que não ia dar a falta, terminou sendo um tiro de meta. Eu não entendi. Pelo movimento da bandeira, ali é falta. Isso. Porque ele poderia apontar, né? É isso mesmo, Zulia. Levanta a bandeira, tremula ela, falta. Mas ele tremulou e terminou dando... Pois é. Tiro de meta. Segue o jogo. É o time do Tocantinópolis. Terminou. 50 minutos cravado. Ou seja, 5 de acréscimo. 5 de acréscimo. Não veio do agora é do sua Luiz. Vez, você vai falar sobre o seu trio de arbitragem e depois o Pedro Mato vai falar sobre a equipe, né, Pedro? Vem, só falar um pouquinho da rodada, continua lá em Gurupi. Então vai lá. É, o Gurupi venceu o Batalhão por 3-2. É, o Gurupi agora é a primeira vitória do Gurupi no campeonato. E o Batalhão continua sem vencer. É o único time do Tocantinense 2024 que não venceu nenhuma partida. Portanto, está aí o Gurupi 2. Está aí nesse momento, União 0,
Tocantinópolis também fizeram um bom jogo até então, um bom jogo. As duas equipes mostraram eficiência, o Tocantinópolis na sua característica, o União também na sua velha característica. Então, até o momento, não tem como você falar que quem é de quem. Ou seja, ninguém é de ninguém até agora. Portanto, 0-0 diz tudo o que foi até agora nessa partida aqui. É isso aí. Esse jogo, Pedro, do Gurupi, né? Esse jogo do Gurupi, o trio era todo de Araguaína. Era Fernando Henrique, né? E Samuel Smith e Ilane Smith. Samuel Smith, meu filho, Ilane Smith, minha nora. São os árbitros. Meu filho é da CBF e minha nora vai ser indicada nesse ano também para a CBF. Tá. Aí, ligou agora. Fala. Tá falando, não. Aí, Isso, agora vem, Zulinho. Agora vem. Agora vem. Na verdade, você é árbitro. Né? Ainda apita, não apita? Mas, não, eu já estou aposentado há 5 anos. Eu apito só jogos de festa, se alguém me convidar. E eu nem quero mais, sabia, Zulinho? Mas aí o filho pegou... O meu filho já tá na carreira há muito tempo, tá, acho que tá com 25 anos já que ele tá. 25 anos da carreira. Isso, ou 15 anos, uma coisa assim. Eu não tenho bem informação não, ele tá na CBF há muito tempo, já andou nas arenas quase tudo do Brasil. Meu filho já é rodado já, o Samuel já é rodado nessa questão. Pronto. E, Zulia, sobre a questão do árbitro, né, que eu vou dar uma explanada. Certo. Ele apitou tudo e não deixou nada passar. Não deixou mesmo não. Segurou o jogo, ele... Viu que o jogo poderia ser duro e segurou o jogo. Marcou tudo e pronto. E saiu 4 cartões amarelos, 2 para o União e 2 para o Tocantinópolis. E o mais, ele não foi... Ele foi razoável. Não foi de tendencioso de forma nenhuma. Apitou corretamente. Eu achei que muitas faltas que ele marcou deveria deixar correr. Mas cada um é cada um. Ele marcou a falta... Tá valendo, é ele que é o árbitro, e eu vou respeitar a decisão dele. E os assistentes foram também bem, não tenho nada a falar. É de 0 a 10, eu dou a nota 8 nesse primeiro tempo, pro trio. O mais, os dois times estão se estudando e se respeitando bastante sobre a questão de ataques, ou de jogar bola. União respeita muito o Tocantinópolis. O Tocantinópolis, por ter um nome muito forte, também respeita o União. E vamos ver que no segundo tempo, praticamente não, será outro jogo. Vamos aguardar e você verá. Fique com a gente, ligado no nosso SPT Esporte. E chame o vizinho e venha pra gente. Um abraço. Então, até mais tarde, vou beber uma água agora, Zulia. Se tiver alguma coisa a explanar, fique à vontade. Beleza. Abraçando os amigos e dizendo-os aqui pelo canal SPT Esporte Araguaína. A produção é de Danilo Silva. Está no comando das imagens, Júlio César. E aqui na narração, Zulia Zamori. Os comentários de arbitragem, meu amigo Raimundo Donato, o velhinho que acabou de falar. E o nosso grande gigante comentarista, fazendo parte de comentarista e repórter, Pedro Matos conosco, agradecendo e abraçando cada um de vocês, ligado conosco, União e Tocantinópolis, duas equipes fortíssimas, União, que é a equipe que está liderando essa competição, Tocantinópolis, que é um time que foi tricampeão do estado, é tricampeão do estado, busca agora mais uma vaga para ser campeão de novo, lutar, mas que está parando nas marcações dos adversários. A verdade é que o futebol, ele subiu de nível. O Tocantinópolis é uma equipe boa, com as mudanças que teve, saindo o Pedro Dias, melhorou muito, porque ele estava no sacrifício e ele corre muito, ele não conseguia acompanhar. Ali o Bruno Moraes, a marcação muito árdua. Além do Bruno Moraes, que marca muito também esse Matheus. E esse Gabriel, ele fica sempre ali pela meia-lua. É onde ele que dá os espaços ali para o Jean, o centroavante. E ele é baixinho, mas ele sobe. Então,
essa equipe do União é uma equipe que corre muito. É um preparo fenomenal. E o Tocantinópolis sentiu nisso aí. Sentiu porque a marcação não tem espaço de 2 metros jogado para o outro. A marcação é dura. Pegou o Daniel Barros, tenta armar, mas está em cima ali o Bruno Moraes, em cima do Daniel, direto, não deixando ele armar a partida. Eu acho que o treinador tem que ver quem está marcando. E esse treinador Luiz Carlos, esse homem é um avião, meu amigo. Ele colocou aqui para esse lado esquerdo, ele começou pelo direito. Quando ele viu que lá estava meio complicado, ele virou para cá, colocou esse Franco para vir buscar com a forma diferenciada de fazer a ligação. A primeira descida que ele fez quase fazia o gol da equipe do União. Então o Tocantinópolis sentiu dificuldade, mas agora acordou um pouco com essas duas substituições, mesmo quem o substituiu perdeu uma bola ali no bico da grande área praticamente, né? Quando voltou na linha da meia-lua, perdeu o chute e a bola foi lá para as populares. Jogador profissional perdeu um chute desse, né, Nato? Raimundo. Complicado, né, o Zulia? Zulia, eu queria mandar um abraço, certo, lá na cidade de Padre João, Tocantinópolis, pro meu amigo Gilmar Oliveira. Gilmar Oliveira, árbitro da FTF. Esse cara é meu amigo, um cara espetacular, um cara extraordinário. Isso, gente boa demais. Quando eu tava parando, ele tava... Começando. Na FTF, né? Aí o homem é grande. É enorme. Muito grande. Tem mais, o grande também é o coração, tem um bom coração. Coração, cara espetacular. Gente, bom demais. Gente, pensa num ser humano, num coração extraordinário, é o Gilmar Oliveira. Gilmar, um abraço. E eu quero mandar um abraço para toda a arbitragem de Tocantinópolis também, que está lá sobre o comando lá de uma associação, né? Que eu me esqueci agora quem é o presidente da associação, que eu até sabia, mas me esqueci agora. Gente muito boa. E um abraço para todos lá de Tocantinópolis. É os meninos lá. Não, só um abraço, né? Despedindo, não. Ainda tem ainda. É. Falando nisso, o quarteto está voltando, né? Vamos nessa, é o Wanderson que acabou de entrar, que foi o 19, só é que ele tá aqui com a 9, né? Colocaram o Wanderson com a 19, mas colocaram a 9, né? Tem que ser 19, é o Wanderson que era o que tá com a 9, é o 19. E que perdeu a primeira oportunidade. Pedro Matos. Muito bem, meu amigo Zulias, estamos de volta. Os primeiros 45 minutos, o árbitro Dagoberto Modesto, não foi modesto, aplicou apenas 4 cartões amarelos da partida, dentro da lógica, dentro daquilo que a regra manda. Ele não inventou, ele não foi porque ele quis, foi porque a regra mandou ele aplicar o cartão. Portanto, lembrando que até agora, como arbitragem, o comentário do Raimundo Donato, mas eu faço a minha observação que a arbitragem até agora foi perfeita. Foi perfeita, não atrapalhou a partida. Que infelizmente alguns torcedores, alguma parte da imprensa, tem uma imprensa meio bairrista, que trabalha torcendo, né? Ele é mais imprensa, ele é mais torcedor do que imprensa. Exatamente. Eu acompanho a transmissão do Zulias em Tocantinópolis, velho. É um cara super imparcial, super imparcial. Vários jogos que acompanham o Tocantinópolis, contra time de fora, contra pela Série D. E tem um jogo que eu observei, foi o Sub-20, União e Tocantinópolis. E ele toda a vida exaltando a equipe do Esparta. Foi, ó, essa garotada é diferente, essa garotada tem estilo diferente, essa garotada tem uma estatura um pouco diferente de nós aqui do Tocantins, que a maioria nós somos meio nanico. E essa garotada é diferente, esses moleques são jogadores de empresários, são jogadores que têm uma postura diferente e não estão brincando, estão jogando sério. Ou seja, quando você torce com bairrismo, como torcedor, você fala não, você não quer nem saber, você não quer. Eu acompanhei uma transmissão, que eu não vou falar o nome do canal, mas o Zulia sabe quem está falando, um jogo do Capital pela Copa Verde contra o São Raimundo de Roraima. Pelo amor de Deus, o cara está narrando o jogo daquele, tem que ter um pouquinho mais de respeito com quem está assistindo, pelo menos. Já que ele não quer
elogiar, gritar o gol do adversário, foi 3-3 o placar. Toda vez que o União fazia o capitão fazia um gol, ele não dava a mínima, cara. Então aquilo ali tem alguém assistindo. Quem está assistindo, ele quer ver um narrador, um comentarista, um repórter imparcial. Até porque você, a partir do que você pega o microfone, você tem que esquecer o bairrismo, você tem que esquecer a paixão pelo time. Pelo seu time, independente de quem seja. Você tem que ser, no mínimo, respeitar quem está lhe assistindo. E o Zulias tem essa grande qualidade. Portanto, mais uma vez, Zulias, muito obrigado pela sua participação, por vir até Araguaia nos ajudar. E eu quero dizer outra coisa para você. O Tocantinópolis, voltando ao jogo, o Tocantinópolis tem tudo para fazer um bom segundo tempo. Eu acredito que o Jairo Nascimento deva fazer algumas correções nos lances que o Tocantinópolis teve, as falhas no sistema defensivo, o desperdício no ataque. O Tocantinópolis teve chance, sim, de fazer gol. Porém, desperdiçou um pouco de ansiedade, os jogadores parecem estar um pouco ansiosos. Então, eu acredito que o Jairo Nascimento deva ter feito aquele ajuste, como o próprio Carlos Prima também deva ter conversado com o time do União. Claro, o União não tem tanta obrigação de ir com desespero para o ataque. O União é um time cauteloso, um time calmo, um time sereno, que vai na falha do adversário. Mas o União hoje jogou um pouco diferente, foi um pouco mais audacioso, um pouco mais rápido. O Jean mostrou a sua qualidade, a sua característica, a sua velocidade. Eu acho que o Carlos Prima deve ter falado, quero você um pouco mais liberado. Então hoje o Jean mostrou um pouco mais da sua característica e o jogo, por enquanto, 0-0 dentro do normal. Não teve, não há nenhum problema, não teve nenhuma anormalidade com esse 0-0. Dentro do padrão daquilo que foi apresentado nos primeiros 45 minutos de União 0, Tocantinópolis também 0. Meu amigo Pedro Matos, então, na sua opinião, está tudo zerado, né? Está tudo igual. Tudo igual, não tem ninguém de ninguém. O jogo até agora, se nós tivermos um segundo tempo, Zulias, com a mesma característica e terminar um 0-0, normal também. É um 0-0 lógico dentro daquilo que foi apresentado durante os 90 minutos de jogo. Se acontecer um segundo tempo da mesma forma que foi o primeiro tempo. Zulia, perdão. O Pedro falando sobre a questão da imprensa que é torce, né? Torcedora, né? A gente vê como a Flá TV, a Vasco TV, a TV do Palmeiras, ou seja, ali são as televisões que elas são do clube. O cara vai narrar pro clube, não para outro clube. E nós aqui não, nós estamos narrando o jogo pro Brasil, pro mundo. Nós estamos no YouTube. Nós tem que ser imparcial. Imparcial, nós tem que falar o que é. Doa a quem doer. Se você não gostar, um abraço. Se você gostar, valeu. Mas nós tem que falar o que é verdade. Se você discordar da nossa opinião, nós respeita. Porque nós também quer que respeite a nossa. Beleza, meu amigo Raimundo Nonato Velhinho. Vai começar o segundo tempo entre Tocantinópolis e União e Tocantinópolis. Aqui no Estádio Mirandão, canal SPT Esporte Araguaína. A produção do meu amigo Danilo Silva, a imagem de Júlio César, a narração do Zulias Amori, os comentários do Pedro Matos e na parte de arbitragem, comandando o raio do Donato Velhinho, aqui do Comando Conosco. Vai começar agora. O juiz, no primeiro tempo, deu 2 cartões para um time, 2 para o outro. Está empate no jogo e também nos cartões amarelos, né? Ele está ali levantando a mão, está corrigindo alguma coisa ali. E o bandeirinha apontando, não sei para onde aqui, o bandeirinha aqui. Eles estão corrigindo. Está mandando sair alguém aqui, ó. Estão corrigindo aí os últimos detalhes para começar o segundo tempo, Osília. Alguém que está atrapalhando o jogo. Tem alguma coisa aí. E ele tá olhando lá pro banco do Araguaína, agora tá olhando pro banco do Tocantinópolis. Tá acontecendo alguma coisa. Ó lá, mandou parar. Vai sair, vai ter que sair, ó. Alguém nos bastidores que não faz parte do jogo tá lá embaixo. Porque o Rafael Baiano tá pedindo pra... Ali, ó. Tá reclamando ali, pedindo pra alguém sair ali. Parece que saiu agora. Vai começar, meu amigo. Vai começar o segundo tempo. Começa aqui no Mirandão. Já está trabalhando a equipe do União aqui pelo setor direito. Tentou tocar, tocou, não conseguiu.
vai carregando. Voltou de qualquer maneira, Felipe. Felipe tocou, procurava ali o Felipe, procurava o Gabriel e não conseguiu achar o Gabriel. Mas conseguiu ganhar o lateral ali, né? Opa! Aí. Olha lá, depois eu falo. Vai saindo a bola. É o Rafael Baiano. Tentou bater de qualquer maneira. O Rafael Baiano, a bola toca no lateral do Tocantinópolis. Camiseta número Beatúcia. O Caio Felipe é escanteio. O União já começou pra cima do Verdão, meu amigo. Já começou pra cima, Pedro Matos. Começou pressionando dois escanteios em menos de dois minutos, Urias. Vai chover na área. Olha a cobrança, quem mete a cabeça dela, bateu, rebateu na cabeça dela, chega tirando. A galera pediu alguma coisa, já meteu o cruzamento de novo, sai do goleiro, é dele, o Jonathan segura. E ali quem ficou no chão lá foi o jogador Héctor. O Héctor sentiu a pancada na cabeça, Pedro Matos. É, sentiu a pancada na cabeça, o juiz foi lá, atendeu, nada de anormal. Mas só concluir aqui o que eu ia falar, Zulino. Ah. Era pra ter falado no intervalo. Amanhã Santa Fé do Araguaia é a capital do futebol. Amanhã certo. Tem a grande final do futebol, da Copa do Boi em Santa Fé do Araguaia. E a premiação é R$25 mil. Poxa, 25? Tá de brincadeira. Isso, ou seja, é muito dinheiro para a grande final. Muita gente amanhã presente. O canal SPT Esporte estará presente. Eu, Júnior Gris, Raimundo Donato, todos nós estaremos fazendo essa grande festa lá na cidade de Santa Fé do Araguaia amanhã. E parabenizar também já a Prefeitura Municipal pelo apoio, Secretaria Municipal de Esporte Santa Fé do Araguaia, na pessoa do Manelzinho PG, agradecer o Fleury Junho, o cara também que está apoiando essa transmissão. Então, amanhã, a partir das 15 horas, lá em Santa Fé do Araguaia, a grande final da Copa do Boi 2024, Zuri. Lá o bicho vai pegar, viu? Beleza, vamos estar abraçando o pessoal aí a partir das 15 horas, aqui pelo canal SPT Esporte Araguaína. Com a presença do meu amigo Pedro Matos, Raimundo Donato, a Danilo Silva, Júlio César, essa comitiva toda aqui do canal SPT Esporte. Por enquanto, Júlio Grindes é um narrador. Se você for para lá também, você vai narrar também. O narrador é o Júnior Gringues. Júnior Gringues. Gringues. Pronto. Companheiro velho, acaba agasalhado. Acaba bom. Olha a bola, chega tirando a zaga. Recolheu. É o Jean Carlos. Tentou bater por ali. A equipe do União vem com mais vontade agora no segundo, né? Verdade, ô Zulia. Mais vontade. Mas o mesmo jogo. Tá amarrado ainda, ô Zulia. Eu tô vendo ainda um jogo muito mascado. Muito... É, só que você tem que entender que o União ainda tem direito de fazer 5. Mexida. Tocantinópolis só pode fazer 3, não é isso? 3, isso. Só 3. Então, União, ele tem 5 garotinhos com gás pra colocar, meu amigo. Tocantinópolis só pode colocar 3 lá, viu? Tocantinópolis meteu o cruzamento, uma bola sobra, chega a zaga. Tirando. Já trabalha aqui o Tocantinópolis, trabalha, jogou de calcanhar, pediu falta, ele deu. Falta. E ele tá chamando ali. Joga duro. Esse juiz, ele não gosta. O cara pegou a bola e chamou lá, tá viu? Chamou ele. Traga aqui, quem manda é eu. É pronto. O estilo dele. É o estilo do homem. Tentou sair jogando de qualquer maneira, não conseguiu. Era o Felipe ali, pela equipe do União. Felipão. E aí, Zulia? Oi. Ele foi meu assistente. Ele chegou a ser meu assistente em alguns jogos da FTF. É bom, mas foi assistente de um cara que tem a manha, né? Lá vem a equipe do Tocantinópolis, vai sobrando, olha o Igorzinho, vai tentar subir. Chega o goleirão e cata ela tranquilo. Luiz Victor, tá com ele, tá na mão. Aqui, muito obrigado você ligado conosco. SPT Esporte Araguaína, o canal de Araguaína, o canal de esporte. Com uma novidade diferenciada pra você. Subiu, esmete a cabeça dela, Sanderson. Melhor pra Matheus. Falta. Já tinha marcado falta lá, né? Um abraço também, Zuri, pro nosso amigo repórter, melhor repórter do Tocantins, Veríssimo Brito, né? Nosso amigo que faz parte da nossa equipe. Tá Dodói, se recuperando. Tá Dodói? Qual é o nome dele?
Hã? Como é o nome dele? Veríssimo Brito. Veríssimo Brito. Veríssimo Brito, melhor repórter do estado do Tocantins, um dos melhores repórteres do estado do Tocantins. Olha o lance. Olha, o União entrou, vai bater! Chega tirando o Sanderson! E o Sanderson queria tiro de meta, mas quem tirou a bola foi ele. Quem ia invadindo era o Jean, meu amigo. Perigosíssimo esse atacante. Era o Jean, ia bater de esquerda. Lá vem o Urião para cima do Tocantinópolis. Preparado para a cobrança, já cobrou, bateu, mete a cabeça dela, passou por todo mundo, sobra para Bilal. Bilal tenta a bola, tá aqui na frente. Em cima do Rafael Baiano, Rafael Baiano pediu falta, ele deu falta, foi do Rafael Baiano. Em cima do Bilal. Mandou voltar de novo. Ele é cascudo, viu? É, mano. Eu já falei, é o estilo. É trabalhando aqui a equipe do Tocantinópolis, jogador. Já carregou Romário. Romário para Bidelli. Bidelli joga lá na direita para jogador. O Gustavo. Tenta ligar, chega a zaga tirando, afastando. Recolhe Caju. Caju tenta com ela. O juiz deu falta. Ele tá pitando tudo mesmo. Não deixa passar nada. Zulê, o jogador, ele percebe. O jogador percebe quando o árbitro apita tudo e ele vai na onda. Quando ele vê que o árbitro deixa muito correr, aí ele fica mais veaco. No dizer popular. Fica mais arisco. Mas o Dagoberto tá marcando tudo quanto é de faltinha, tá marcando. Ele vai fazer o jogo dele. E também não acha errado não, tá correto. Certo, Caju. Daniel Barro ali pelo centro. Vem trabalhando, recolhe. Vou jogar para Caio aqui. Para Bilal. Bilal tentou passar. Ficou na marcação, foi empurrado. O Rafael Baiano empurrou Bilal e o juiz estava em cima, marcou. É falta que favorece a equipe do Verdão do Norte. Já sai jogando Caio. Caio Felipe toca. Tocando para Romário. Romário já chega lá na direita. Buscando Gustavo. Gustavo tenta buscar Bilal. Mete a cabeça nela, Bilal. Sentiu. Rafael Baiano está cobrando ali uma marcação, colocando a mão no abdômen. E o juiz disse que está tudo normal aí. Rafael Baiano, ele é marrantinho mesmo, ele é marrento. Bom jogador, mas no outro jogo foi obrigado o Tarcísio a dar algumas duras nele aí. Ele... É manhoso, né? Isso. Só manha, né? Ele é, pode ver que ele não tem nada. É. Eu também não vi ali, não. Eu não vi que o Bilal entrou com... Eu não posso nem falar em Bilal, que os caras estão de brincadeira comigo aí, cara. Fala Everson mesmo. O jogador tem que entender que futebol é esporte contato. O cara não quer ser tocado, tem que jogar ping-pong, tem que jogar vôlei, né? Que aí... Olha o time do União, vem jogando aqui pela direita, chegou por baixo, tirando o Caio. É, o jogador pediu ali, disse que sentiu a cabeça, a pancada na cabeça, agora o juiz parou. Isso, pancada na cabeça, não pode prosseguir porque é perigoso, ninguém sabe as consequências. É o Wanderson, né? Não é o Wanderson, não. É quem ali, não queria que ninguém levantasse ele. É o Romário. Romário, né? Isso. E é zangado. O Romário é zangado, rapaz. É zangado. O juiz colocou a mão, todo mundo colocou a mão, ele não quis falar com ninguém, não. É o Romário mesmo. Parou a bola ali, pronto, segue. E ele tá com a faixa de capitão hoje. É o capitão da equipe. A bola para Romário. Tenta voltar para o goleiro. O Anderson. Tenta tocar aqui para jogador que é Bilal. Bilal tentou pegar. Não conseguiu. Olha para a equipe do União. Meteu o cruzamento. Vai sair o goleiro, é dele sozinho. Jogo. Deu uma paradona, né? Deu uma parada no jogo agora. Parece que estão os dois times satisfeitos com o resultado, velho. Isso, o União começou com a mesma característica que começou o primeiro tempo. Com intensidade, com buscando. Olha o Tocantinópolis, chegou Caio ali, Felipe, puxando a marcação, tentou tocar.
É tiro de meta. Pediu escanteio, mas o juiz estava muito perto e disse que é tiro de meta que favorece a equipe do União. O União começou com a intensidade no primeiro tempo, com a mesma característica que começou o primeiro tempo, porém, deu aquela caída, né, de praxe, ou seja, e nesse momento era onde o Tocantinópolis deveria aproveitar e tentar suas investidas. Mas o Tocantinópolis parece que voltou um pouco mais, também apático, mas pouca marcação, deixando o jogo correr um pouco mais, apostando muito na velocidade do Emerson Bilal, que eu acho que é o erro do Tocantinópolis para isso, é não ter apenas o Emerson Bilal como referência do ataque. Tem que ter outras opções, o Tocantinópolis tem que ter outras opções, outras características, e não está acontecendo isso. Olha o cruzamento, vai entrar, pediu falta, já está valendo tudo isso. Chega Sanderson tirando, colocou para frente. Giancarlo ali pelo time do Orião, vem na marcação, perdeu para ele. O Igor é danado, tocou, numa boa. Olha o Anderson, vai bater, atenção, bateu, é do goleiro. Luiz Vitor é dele. Que jogada, hein, Pedro Matos? Que jogada, mas a jogada do Tocantinópolis deu certo pela insistência do seu jogador e pela uma falha. O jogador do Orião recebe a bola. Ele deveria começar. Olha o lance. Olha o Jean. Já botou pra frente. Chega a Caio. Pediu falta. Foi falta. Rapaz, o Jean porque se precipitou. Mas o Caio já tava caindo, rapaz. Falta de ataque. Aquele toquinho desnecessário. Mas deu. Tá correto o ato. Foi falta. O goleirão também agora deitou. Deu uma triscadinha lá. Tá sentindo alguma coisa. Cãibra, não sei por quê, que ele não tá correndo. Aprendendo na TV. Abraço pra você aqui, canal SPT Esporte Araguaína. Dê o seu like, dê o seu toque. Agradecemos muito a sua participação aqui pelo nosso canal SPT Esporte de Araguaína. Vem trabalhando a equipe do Tocantinópolis, é o Gustavo. Gustavo carrega ali pelo setor direito. Tenta se movimentar. Tocou na frente, mete a cabeça nela, sobrou para Daniel Barro, tocou errado, melhor para a equipe do Orião. Pediu falta, o juiz mandou seguir, tá valendo tudo isso, atenção, lá vem, vai meter o cruzamento, chega atirando Rafael Baiano, mas eu não sei não, ali teve uma falha, porque ali foi falta. Não, eu creio que não foi falta não. Não, velho? Foi não. Pode ver que não tá nem reclamando. É verdade. Pensei que ele tinha dado a falta ali antes, mas mandou seguir tudo. E aí, a questão que o Tocantinópolis, na hora dos cruzamentos, o time não vai. Não, Julia, vai todo. Vai... Tu sabe qual é a função daquela tarja de capitão no braço de um jogador? Já descobriu pra que serve? É lá pra identificar que ele é o responsável pela equipe, não? Qualquer coisa é com ele. Ou não? Muito bem, gostei da resposta. Pronto. É porque que muitos tem hábito que não liga para esse jogador não, só liga para o capitão e olha lá. E lembre bem que o capitão da equipe, com aquela tarjeta que ele está no braço, só aumenta mais a responsabilidade dele. Claro. Porque ele responde pela equipe dele. É verdade. Mas não dá direito nenhum dele ser diferente de qualquer outro jogador. Olha, vai mudar de novo, vai mudar, vai entrar o 22 e o 21, meu amigo Pedro Matos. Isso, mais duas alterações realizadas pelo técnico Jair Nascimento e ele vai partir para cima. É Lucas Campos, esse Lucas Campos aí era a promessa do Tocantinópolis, esse número 21 é a promessa e até agora não desencantou, mas é muito bom jogador, viu? Muito tá bom. Saindo o Igor. Sai o Igor, entra o Lucas Campos e agora... sai o Caju e entra o Cássio. O Caju tava assistindo, né? Tava assistindo o Caju, né? O Caju tava jogando um esforço e no momento, Zulias, o União Atlético Araguaianense tem 16 pontos, o Tocantinópolis é o segundo com 11 pontos. 11 o, pontos. O Capital tem 10, o Araguaína tem 9, o Tocantins 7, o Gurupi com a vitória sobre o Batalhão foi para 6 pontos, e o Bela Vista tem 3, que joga contra o Araguaína na terça-feira, e o Batalhão não venceu nenhuma, 0 ponto. Pronto. Rapaz, o Batalhão, eu pensei que ia dar um timão, hein, cara. Olha o time da União, atenção, perdeu!
E tava legal, ó, o bandeirinha fez legal que ele tava bem. Tava legal, fez legal pra ele, a culpa não foi minha não. Tipo assim, você não pegou a bola porque não quis. Já era com o Daniel aqui pelo meio de campo. Vai tentar tocar na frente. Já jogou pra Cássio. Olha a tabelinha. Quem vem levando esse, tentou tocar a bola, bate, tenta volta de novo, tenta buscar. Já pode que trabalha ali, que é o Lucas Campos. Lucas Campos gosta pra frente, fica na marcação. Não conseguiu o Lucas Campos. É melhor pra zaga da equipe do Urião. Tocou errado. Pegou pra Bidelli. Bidelli joga. Voltou de qualquer maneira para o jogador que é Cássio. Cássio toca. Toca pra Bidelli. É a tabelinha. Tocou errado. Olha o contra-ataque. Chega tirando, afastando aqui de qualquer maneira. O grande lateral da equipe Tocantinópolis. Olha, Cássio toca de novo. Tentou tocar pra cá. Aí no caso é o Caio, Felipe e o Cássio, né? Tem o Cássio e o Caio. Chega na marcação. Falta em cima do Rafael Baiano. Não é fácil não, meu irmão. Foi o que eu te falei do Rafael Baiano. Ele já tá batendo, tu viu lá? Ele é marrento. Não, ele deu dois tapas ali no chão, na grama, né? É um grande jogador, mas se perde muito nisso. Tem que parar com isso, futebol é profissional, né? Isso é muito amadorismo, né? Toca a bola, chega tirando. Jogador Gustavo. Gustavo de novo mete a cabeça nela. Gustavo colocou pra frente. Júlio deu falta, duas cabeçadas. Cabeça com cabeça ele já tá chamando. Isso, tem que ser urgente. Urgente. Olha os dois. Rapaz. Olha os choques tão duros, hein? Oi, ó. Olha aí. Você vê. Olha lá no replay, ó. Muito feio, muito feio. Complicado. Foi testa com nuca. Pelo jeito, o jogador Tocantinópolis veio e pegou a testa dele na nuca do jogador do União. É, mas aos dois no chão. Tem que aguardar mesmo, atender, porque é muito perigoso o negócio de cabeça. Aí sobre de 17 minutos. Torcendo para um bom futebol. Por enquanto, tudo na normalidade, Pedro Matos. É, tudo normal. O União começou o segundo tempo com intensidade. Voltou ao seu, sua atitude natural, que é procurar tocar a bola. Apesar que hoje eu vejo o União com um time mais rápido. O União hoje está mais disposto, está mais ofensivo, com mais agilidade. Mas também tem que ser assim, porque jogar com uma equipe contra o Tocantinópolis, como o Tocantinópolis, não dá para você jogar acomodado, que vai tomar sufoco o tempo todo também. Então o União teve que entrar no mesmo estilo de jogo do Tocantinópolis, que é jogar, é correr, é movimentar. Então por isso que o jogo está nivelado até agora, 0-0. Olha a equipe Tocantinópolis com o Cássio, tenta tocar, tocou, melhor para Rafael, já tomou, perdeu, mediu falta. Impedimento. É impedimento, muito bem. Aqui é bom quando eu penso, o rapaz já falou, viu? Que é bom por causa disso, que já tem um... Rapaz, tá orientando a gente aqui. O homem já tava banhando, né, velhinho? Debaixo da saia, como dizia João Saldanha. Olha o Bidelli, sai tocando, tocou, buscou, melhor para a equipe do Urião. Urião já ligou na boa, olha Gabriel vai invadindo, Gabriel, 1, 2, 3, vai fazendo a fila, tocou na boa, atenção, bola tocou, chega por baixo, quase, Urião fazia o dele. A tirada do jogador Caio Felipe. Ele praticamente era tocando para o atacante da equipe do Urião. É, ele ia tocando. Essa é uma das vai invadindo o Gabriel, 1, 2. De que a impressão é de que o time está cansado, o União está cansado. É, a impressão é. Mas quando só vem... Só que mesmo que você espera, eles têm um ataque muito rápido. Muito rápido. Que acaba pegando o sistema defensivo do adversário de surpresa. E por pouco não faz, não abre o placar agora. Mas segue 0-0. Segue 0-0, Tocantinópolis e Urião e Tocantinópolis. Tocantinópolis já fez, colocou 4, não é isso, velhinho? Correto, 4 mexidas, falta só uma e União, acho que nenhuma, né? Nenhuma até agora, União, com mesmos jogadores. Tocantinópolis com 4, sangue novo e não consegue furar essa barreira aí do União. É, eles fecharam a casinha, não dá, pai. Rapaz, é uma verdadeira... muralha, um caixote. É uma,
É o Bruno Moraes. Ele deu cartão para mais um, para o Bruno Moraes, né? Isso, o Bruno Moraes tomou o cartão. É, por reclamação, cara. É, mas realmente... Ele não, o jogador Cássio, ele não teve a intenção ali na subida. Ele não teve intenção de forma alguma. Isso. Né? Eu, você que foi apto, que é apto. Você acha que teve? Não, teve não. A intenção dele era a bola. Aí chocou no jogador. Também não foi pra tanto. Aí o jogador que se acha no direito de vir discordar do árbitro assintosamente, toma uma tarjeta amarela, fica de pendurado, qualquer coisa, e numa falta dura pra matar uma jogada, vai pra rua. É verdade, já vem trabalhando o Tocantinópolis. Quem vai buscar é a Bidelli. Bidelli para Romário, Romário para Bidelli, a tabelinha do Verdão do Norte. Vira lá para o jogador que é Gustavo, vem trabalhando. O time do União espera atrás, espera de todo jeito. Vem o time do Tocantinópolis, vai meter o cano de lá, bateu direto. É do goleiro. Luiz Vitor segura. Zero União, zero Tocantinópolis. Toca a bola na frente, deixou passar. Sobra para Bidelli. O Bidelli é aquele médio volante guerreiro, mas ele está atrás do zagueiro agora, com esse sistema de jogo agora. Olha o time do União. É isso aí, chega atirando. É como se diz o Pedro Matos, o time pensa que o time está morto. É verdade, aquela aparentemente... Os caras reagem e vem para cima. E eles têm uma jogada muito rápida na frente, principalmente com o Gabrielzinho, o Jean... E o próprio Bruno Moraes. Chegou atirando, olha lá. Só é que tá sozinho aí, não tem o que fazer. Vai sozinho, conta quatro. Pediu falta, é falta. Foi falta, sim. Aí foi falta do Matheus. E já levou o cartão. Não, o cartão era inevitável. Ele matou uma jogada promissora. Aí tá corretíssimo. Certinho, quem entende? Quem, aqui tem tudo. Aqui no canal SPT Esporte de Araguaia tem tudo. Nós temos um cara... Juiz, pós-graduado, mestrado, tudo. O homem tem tudo, né? Entende, conhece, tem conhecimento vasto. Lá vem o time do União pra cima. Jogou pra Bruno, Bruno tem, joga pra Jean. Jean tenta a marcação. Chega Gustavo tirando ali a zaga. O Jean tentava buscar, cocô, tocou, voltou. Melhor pra zaga, já coloca pra frente. É um balão pra lá, buscando o Jean. Chegou tirando de qualquer maneira o Gustavo. Vem buscar a equipe do Tocantinópolis, ultrapassa. Tabelou, tenta, aí não. Aí não adianta, meu irmão. Porque aqui já fechou, eu te falei. Era só esquadra. O cara ainda esperou ele vir pra chegar e jogar pra lateral, né? Isso. Correto. Aí o campo. Lá vem o time do Tocantinópolis. Voltou pra ele. É o Wanderson. Deixou passar. Chega tirando a zaga. Volta de novo. Chega o Romário. Romário coloca lá pra frente. É bola lá, bola cá. Chega tirando. A equipe do Tocantinópolis. Vem o União. Bota pra frente de novo. A bola com o Gustavo. Aqui na zaga. Setor defensivo. Tenta ligar. Daniel Barros carrega. Tabela. Vem nela. Olha o Tocantinópolis aí no meio de campo. Ficou no meio do três. Ficou de briga. Aí quase ele perdia essa bola. Se perdesse ia dar perigo. Vem Romário ali pelo setor defensivo, ultrapassa a linha divisória, vem trabalhando a equipe do Tocantinópolis, já tentou ligar, ligou na boca, quem vai entrar, subir, descer, chega a zaga tirando, vai sobrar, bateu, rebateu, buscou Rafael, tira Rafael Baiano de qualquer maneira. É, o Tocantinópolis agora deu uma pressão, hein, Pedro Matos? É, o Tocantinópolis deu aquela pressão, porém, eu vejo o Tocantinópolis ainda com uma jogada errada, que é esse lançamento. O Tocantinópolis tem capacidade, tem condição suficiente, tem jogador para trabalhar um pouco mais essa bola à frente do gol. Olha o Bilal, atenção, fez a fila, pediu falta, o juiz mandou seguir, não teve nada. Não foi nada não, né? Segundo ele, ele... Simulou. Foi piscineiro, como eu disse. Foi piscineiro, se jogou. Se jogou. Meu amigo, eu tava falando, Zulino, o Tocantinópolis tem condição, tem jogadores para isso, para trabalhar um pouco mais nessa bola, ter um pouco mais de calma, paciência, para trabalhar essa bola no campo de ataque. Porém, insiste em jogadas altas. E essa jogada para um time baixo, como é... É, olha o Verdão, já sobrou para Bilal, cabeceou. Impedido. E tava impedido. Ele deu o primeiro impedimento, foi do Wanderson ou do Bilal? Não, do Wanderson. Do Wanderson. O Bilal é o primeiro. É o primeiro, certo.
É mesmo. União não tem pressa, não tem pressa. Pra que pressa, meu amigo? É primeiro. Time não perdeu nenhuma. Não perdeu nenhuma e não vai perder. Do jeito que por enquanto tá aí e tá com os jogadores todos, não substituiu e tá jogando do mesmo jeito. Tá com dinheiro em caixa. E tá com dinheiro em caixa, é verdade. Tá vendo, União? Já trabalha. Espera o contato. Contato veio, caiu. Camiseta número 5 é ele, o Felipe. Volta em cima do Felipe, vai ter... Mexida. É a última mexida do Tocantinópolis. Já mexeu, fez as 5 modificações. Correto. União até agora não fez nenhuma. Fala em dinheiro em caixa. Ah. A gente ficou sabendo, parece que o governo do estado tem uma reunião na segunda-feira com os dirigentes do clube. Né? Não sei se você está sabendo disso. E parece que vai sair aquela tão esperada ajuda para os clubes do governo. E a gente, o que eu tenho com relação a isso? É que parece que é a primeira vez, não sei se você se lembra, que algum gestor do estado, né, um governador, disponibilizar uma ajuda para o Curitiba Tocantinense. Coisa que a gente... Olha a bola, meteu a cabeça, defendeu o goleiro, tira de qualquer maneira o goleirão, quase era o primeiro do União. É, meu amigo, saiu o Daniel Barros. E entrou o Elis Fran. Foi na mudança. Já fez as 5 modificações, meu amigo Raimundo Donato. Confere. Confere sim, Zulias. Já fez as 5. Agora e União nenhuma, né? Até agora União não modificou o seu time. Continua com o time totalmente aí defendendo direto. Vamos nessa cruzamento, dessa bola, botou, chega tirando aqui para o Tocantinópolis, que vem buscar, buscou, trabalhou, carrega, vem carregando, vem com ela na raça de qualquer maneira, pediu falta ainda, tem que na marcação, chegou a jogar o Lucas, esse é o Lucas, carrega Lucas, invadiu a grande área, chega por baixo, Pedro, zagueirão Pedro, não, meu amigo, quem manda aqui sou eu, garoto. Chegada providencial, porque o jogador do União não conseguiu interceptar, tentou um carrinho ali sem sucesso. E o Pedrão chegou, antecipou, conseguiu uma boa recuperação e jogou a bola para escanteio, 0-0. E o jogo continua equilibradíssimo, meu amigo Julias. Aí para cima a equipe do Tocantinópolis. E a galera aqui do União, a festa não para. A festa é grande, a torcida do Tocantinópolis tá também tá animada lá. Lá do outro lado. A presença do prefeito. Olha o prefeito chegando aí. Prefeito chegando, atenção, vai chover na área. Atenção, choveu, mete a cabeça dela, bateu. O Gustavo, o goleirão, tava tranquilo. Esse Luiz Vitor, ele não é muito alto não, mas o bicho é danadinho, né, mãe? Isso, aliás, o União tem dois goleiros muito bons, que é o Luiz Vitor e o Davi Guedes. Davi Guedes, que é filho do presidente do União, que é o Tiba. Davi Guedes também é um ótimo goleiro. Teve uma lesão no jogo passado. E o Carlos Prima, pelo bom desenvolvimento, rendimento do Luiz Vitor, então ele está mantendo o Luiz Vitor como titular, mas são dois grandes goleiros que tem o União. Ok. Enquanto neste momento... O prefeito municipal deste município do Wagner Rodrigues se encontra presente aqui no Mirandão, conversando com o seu povo, com a sua gente. É falta que favorece a equipe do União. Vem União, prestigiar União a equipe mexer. Da sua cidade, é isso, tá certo. E o União vai mexer pela primeira vez. União? Isso. A primeira vez agora, quem vem? Vai entrar o camiseta número 21... Alberione. Olha a bola, atenção, sobrou, é do goleiro. Tranquilo, já vai tentar ligar aqui. Vai tentar ligar pro Bilal, ligou errado. Melhor pra zaga. Subiu, desceu, recolhe. Vem equipe, melhor pra jogador que é ele. Já recolheu. Puxa, não quis brincadeira. O Hector meteu o cruzamento, vai passando, é do goleiro. Tocantinópolis, agora o jogo ficou aberto o jogo, tá aberto agora. Tocantinópolis tenta tocar, recolhe, já passando Sanderson, tocou errado, a bola sai com tudo. Ansiedade, à vontade, erra os passes. Duas mexidas aí, Zulias. Duas mexidas? Perdão aí pela interrupção. Vai entrar o Alberione.
E o 18, quem é o 18? E o 18, Jonathan. E Jonathan. Thiago Alberione e o Jonathan. Jonathan, é. Tá saindo ali o... Tá saindo aí... Saiu lá o Rafael, né? Isso. Isso. Rafael Baiano. Não, não é o Rafael Baiano, não. Saindo, não. Foi o Frank, foi o Frank que saiu. Frank e o Jean. E agora o Jean. Frank e Jean. Isso. Isso. Rafael Baiano ficou, é. Frank e Jean. Muito bem. Entrou o Jonathan. Esse centroavante dá trabalho. Colocou aqui pela direita. O Frank tá aqui pela direita. Ele colocou agora o Alberione. Qual é o tempo, Zulinho? 30 ou mais? Estamos com 31 minutos de partida. Aí você vê, né? A modificação da equipe do Uriel foi com 30 minutos, segundo tempo. Dando ver, apenas, né? 15 minutos para os outros dois jogar. Característica de um treinador bastante experiente, né? Que é o Carlos Prima. É. E não mexeu na equipe. É o chamado precavido, né? É. Tetracampeão do mundo. Olha o Romário aí dormindo, cochilando. Jogador entrou agora. Cuidado. Lá vem o time do Tocantinópolis, jogou para Wanderson. Trabalhou, passou bonito, olha lá o Tocantinópolis, meteu o cruzamento, meteu uma trave, vai bater pra fora! Perdeu! Cássio, uma jogada milimétrica pela direita, levantou a cabeça, tocou pra trás, Cássio bateu de chapa, pra fora, Pedro. Mas essa é a característica do Tocantinópolis, é a bola roubada do adversário, em jogada rápida pelas laterais do campo e o jogador chegando e finalizando. Esse é o Tocantinópolis que a gente é acostumado a ver. Porém, a finalização não foi perfeita, mas até que enfim saiu uma jogada com característica do Verdão do Norte. Justamente, o jogo está aberto. É Bilal, vai colocar para frente. É o Cássio, vai tentar buscar ali. Solteu. Lá vai Cássio, ainda está com ela. Tentou tocar, passou bonito, Cássio pediu falta, ele deu. É muito ligeiro esse Cássio, muito ligeiro. Muito é ligeiro. Muito novinho também. Rápido, o jogador defensor do União não conseguiu tomar a frente. Ele é rápido, é jovem, tem um vigor físico muito explosivo. E o defensor não teve outra alternativa a não ser fazer a falta. E agora a falta é muito perigosa. É um chamado tiro de canto de mangas curtas, que o velhinho diz que não tem escanteio, né? O velhinho diz que é tiro de canto, né? Essa palavra escanteio está abolida. É, vamos lá. Vai chover na área. É o Sanderson que veio para a cobrança. E o Bidelli é o último homem do time do Tocantinópolis. Vai chover na área, tá toda a equipe. Não ficou ninguém no União aqui. Tá lá. É o Santos para cobrança. E o jeito dele parece que ele vai bater direto. Vai autorizar. Autorizou, bateu direto. Tira de cabeça. É escanteio. Eu falei que é direto. Confiou no taco, viu? Providencial. A tirada de cabeça. Mas o goleiro estava nela, não estava, Pedro? Além do goleiro estar nela, Julinha, a zaga do União é muito bem postada. É uma zaga bastante atenta, bastante ligada. Olha, olha, já cobrou para Cássio. Caceta de Brá. Tentou meter o cruzamento, cruzou. E aí entrando de cabeça. Vai rebotar para o time do Tocantinópolis. Tocou da boa. Olha lá, vai meter o cano dela. Bateu para fora. É, esse Cássio tem muita oportunidade, mas parece que o pé dele tem que... Como é que é? Bota o pé na forma! O garotão da galera lá do... Agora, se o Cássio tem entrado no primeiro tempo, Julinhas, eu tô vendo esse garoto com muita criatividade. Ele contribuiu bastante a partir do momento que ele entrou na partida. Então, se ele tem entrado no primeiro tempo, eu acho que o Tocantinópolis teria sido outro. Verdade, Pedro. Aí o Tocantinópolis trabalha pelo meio. Olha lá o Verdão. Vai carregando. Carrega.
Vai nela, vai tentar tocar. Vegão pediu falta, mandou seguir, tá valendo tudo isso. Não foi falta, não. Lucas Campos pediu falta, o juiz não mandou. Mandou seguir, tenta passar. Voltou para Rafael. Toca de novo, é a tabelinha do time do União. Jogou de novo, melhor para o time do Tocantinópolis. Vem com ele. É o capitão, tentou tocar para ninguém. Não é o capitão, não. Quem tentava bater a bola era o Caio Felipe. É, Zulia. Oi. O Pedro falou que a palavra escanteio e barreira foi abolida da regra. Não foi abolida, porque nem existe essa palavra na regra. Ah, quem foi que falou? Existe tiro de canto e uma distância de 9,15 m da bola. Pronto. Certinho. Bora dessa. Mete a cabeça nela, tira no Romário. Vem o União. Gustavo tira de novo, a bola subiu. Vem Bilal. Já Rafael. Chega tirando de qualquer maneira o Cássio. Bilal tenta, perdeu de novo. Elis Fran. Elis Fran perdeu a bola, foi falta em cima dele. Não tem pressa, né? Em primeiro lugar, de boa, continua invicto. É, eu tô observando aí a postura do Dagoberto. Ele é tão experiente que quando o jogador, pela velocidade que o jogador vai ao adversário, ele já sente que vai ser uma falta. Pela velocidade, pela carga que o jogador chega no outro. Ele apita a falta praticamente antecipando, sabendo o que vai acontecer. E um grande preparo físico, sempre tá perto. É isso aí, olha a tabelinha do Tocantinópolis, Elvis Fran. Tentou pedir, pediu falta, é falta. Por enquanto, o jogo... Ele agora... Oi. Desculpa, Zulia, pode falar. A interrupção. Não, pode falar. Ele agora ficou mais econômico. Também achei. Na questão dos cartões. Olha o Bilal, tentou meter o cruzamento, mete a cabeça dela, Rafael. Sobrou para Fanderson, tentou tocar no meio. Ainda chega tirando a zaga, bate no Bilal e é tiro de meta que favorece a equipe do União. 0, União 0, Tocantinópolis. E as mudanças até agora... Só essas mesmo, Julia. É, as 5 do Tocantinópolis e 2 do União. O treinador é muito experiente. É verdade. Vê o Tocantinópolis. É o Cássio. Tentou tocar Cássio, a bola tentou passar. Foi falta em cima do Cássio. Tá dando trabalho esse Cássio aí, viu? Não, esse Cássio, ele tá dando trabalho, é por isso que volta a falar. Se o seu Cássio... É o melhor jogo dele que ele já fez, viu? É? É. Pois é, ele fazendo uma grande partida. Ele tá jogando muito hoje. Ele tem que acertar, né? Mas tá... Já tocou pra Wanderson. Vai meter o cruzamento, Wanderson. Melhor, Sanderson. Porque tem um Wanderson e um Sanderson. Aquele é o Sanderson. Isso. Com S. Olha o cruzamento, toca de nobre de rasteira. Vai bater de lá, bateu! Tá! Defendeu o goleirão, voltou para Everton Bilal, chega a passar com o Rafael, Rafael não deixa, entra na marcação, Everton ficou na marcação, chega por baixo Everton Bilal, mas não consegue ali, o Rafael Baiano, meu amigo Bilal, pegou um cara duro, arueiro, ele não consegue passar ali, o Pedro Baiano. O Baiano ele é muito forte, ele tem uma postura muito defensiva, muito regular, e o atacante tem que ser muito forte para poder vencer a marcação do Rafael Baiano. Ele tem, é muito atento, muito ligado no jogo, e o Bilal tem sofrido para conseguir êxito em cima dele aí. É verdade. Aí a equipe do União vindo para cima do Tocantinópolis, aqui no estádio Mirandão. Canal SPT Esporte Araguaína, obrigado você. Dá seu like, a força pro canal. Aqui de Araguaína, chegou tirando, não brincou não, meu amigo. Rapaz, Gustavão chegou e disse, olha, pro mato, meu irmão, é do campeonato. E lá vem a União para cima de novo do time do Tocantinópolis. Galera aqui, meu irmão, não para de jeito nenhum. É o Rafael Baiano. Tenta tocar. Tocou.
Bota pra frente, bate, rebate, pediu lateral. Ele deu lateral favorecendo a equipe do Tocantinópolis, segundo. A bola resvalou no Jean Carlos. No Jean Carlos não, resvalou no Jonathan. Jonatas, acabou de chegar. E bateu de novo no Jonatas. Agora é tiro de meta que favorece a equipe do Tocantinópolis. 0 União, 0 Tocantinópolis. Vai ter modificação de novo. Isso, é o 17. Aí entrar o Ezequiel. Sai o... Entra o Ezequiel. E tá saindo, me parece que é o Matheus. Bruno Moraes. É o Matheus ou o Bruno Moraes? Bruno Moraes tá saindo. É o Bruno Moraes? Isso. Saindo Bruno Moraes. Matheus permanece. Gigante nesse meio aí, viu, rapaz? Gigante. Correu muito. Olha a bola, vem do Tocantinópolis. Deixou passar. Bateu cabeça os dois jogadores. Tentou tocar. Elis Fran. Carregou. Tomou a bola, Elis Fran. Recolhe. Ainda o Tocantinópolis. Olha a tabelinha. Tentou tocar. Tocou pra... Ele apenas avisou, né? Lá vem a União. Agora segura que eu quero ver. Uma boa. Vem pelo meio. É a tabela. Passou. Estava impedido. Ainda não pediu o gol. Mas estava impedido. Na realidade, estava um pouco na frente, né? É, um pouco não. Estava muito na frente. Estava muito. Não era pouco não. Estava muito. Para nós aqui estava pouco, porque nosso ângulo não dá para... Mas para o Bandeirinha estava muito, viu? Mas é envolvente, hein? É envolvente. Esse cara. Treinador é esse bom. Esse treinador é experiente. Ah, doido. É experiente. Tem convivido com grandes profissionais, né? Com Parreira, o Zagallo. E o cara pega experiência. É um cara também bastante gente boa, o Carlos Prima, e um grande treinador. Está se destacando aquele futebol tocantinense, né? É diferenciado, tá doido o treinador desse. Olha o Tocantinó com o Bidelli. Bidelli, você é filho de Tocantinó, menino que eu gosto demais, e eu gosto muito desse menino. Bidelli, bota a bola pra frente, tira a União de qualquer maneira. Goleirão sai. Jonathan. Jogando a bola aqui para o jogador que é o Cássio. Tenta tocar. Estava impedido, levantou lá. Eu boto fé assim, sabe? É aquele juiz que espera o cara pegar a bola. Apita logo. Mas é um protocolo, infelizmente. É o que diz a CBF. É, mas isso aí não deixou ele pegar, ele apitou logo. Tu viu? Providenciou logo, né? Protocolo ele apitou Juliano, logo. Eu não vou entender isso aí nunca também, não. Esse negócio famoso. De esperar. Ah, impedido. Tu sabe que tá impedido. Homem, nós não podemos... Né, o cara... É, não. Acaba ter cacique pra falar aqui, né? Não, mas eu também tenho cacique pra não concordar. Eu não entendo isso aí, não. Porque é o seguinte, se já tá sabendo que tá impedido, levanta logo a bandeira, moço. Olha o Tocantinópolis, já tocou na boa. Vem o jogador que é Bilal. Recolhe, procura com quem tocar, vai tentar virar. Tocou aqui para o jogador que é Cássio. Cássio segura, não tem com quem tocar. Já tem dois nele, o Cássio vai tentar passar pelos dois. Vai meter o cruzamento, conseguiu cruzar. Chega a zaga, arrumando a zaga. O jogador descaiu ali, machucou, levantou o braço lá. Ali foi na experiência. Ali foi na experiência que ele caiu. Já tinha dois. E a tabelagem aí? Pô, peraí. Perdida a perna. Verdadeira Miguel, né, Verdadeira Miguel. E o cansaço, cansou, aquela coisa toda. É verdade. É, mas correu muito, cara. Correu muito. Correu demais. Esfriou o jogo ali um pouquinho. 44 minutos. Vamos ver o tempo que ele vai dar. Se deve dar 5 de novo. É. Vai pra 5 de novo. Razoável. Fica Tocantinópolis, chega tirando o Rafael Cássio. Vem a equipe, pediu falta, deu falta. Bilal reclamando demais hoje, vai levar cartão. Vai não. 5 minutos. Deu 5 minutos, tá aí, cravo. Matou a charada. Aí o time do União, temos 5 minutos. Por enquanto, União permanece, né, Pedro Matos? Permanece em cima. Olha lá, o time do União levantou já. Levantaram aqui a bandeirinha. Mas estava impedido.
Sim, o União permanece como líder do campeonato, 100%. Não tomou nenhum gol até agora. Hoje, a expectativa é que o Tocantinópolis pudesse quebrar esse tabu, furar essa defesa do União, mas, por um jeito, ainda não foi hoje. Claro, falta 5 minutos ainda, tem muito jogo pela frente. Mas, por enquanto, o União continua com essa hegemonia de 100% na competição. Ela não pegou nenhum gol? Não, ainda não. Tomou nenhum gol, não. Até agora, então, é merecido, né? É mais um mérito do Carlos Prima, né? Se treinar, conseguir trabalhar um time. E lembrando que o Paraguai, o União tem muitos jogadores de casa, caseiro. Tem o Jean, tem Gabriel... Tem vários jogadores que é da casa de Araguaína. Tem jogador de fora? Tem. Mas tem uma boa parte dos jogadores são caseiros, são domésticos. E o que se olha. Eu vou lá com o diretor. Falta só 4 minutos. Quatro minutos. Parou com aos 46, né? Nosso cronômetro aqui que não para, estamos com 51. Isso. Né? Estamos com 51 minutos de jogo. Sem parar o cronômetro, né? Cronômetro. E aí, o juiz está conversando com os capitões ali, ver se dá para jogar desse jeito. Eu acho, eu não sei, depende, ele está conversando provavelmente. Ele deve estar pedindo para encerrar o jogo, vamos ver lá. Vai encerrar. Júlio, eu acredito que é o seguinte, não tem, se porventura houver uma interrupção do jogo, por causa da eliminação, não tem como ter remarcação apenas para 4 minutos de jogo. Eu acredito que se houver um encerramento, vai ser o um encerramento da partida de vez. Só que qual que é a conversa dele com os jogadores? É só 4 minutos. É, 4 minutos. É sabendo se o jogador tem alguma coisa contra jogar dessa forma. É. O juiz não recomenda. União está pedindo para acabar, mas União está sendo até companheiro. Porque o Tocantinópolis está no lugar escuro e o União está no lugar claro. Isso, exatamente. Só que quem não deveria aceitar seria o Tocantinópolis que está no escuro. Entendeu? Eu, por mim, terminava logo. Termina logo. Termina. Estou aqui 4 minutos. 4 minutos. 4 minutos de jogo. Terminou com 46 minutos. Isso. Faltava. Teve um acréscimo de 5 minutos. Ou seja, do momento em que foi dado o acréscimo, tinha demorado o quê? 2 minutos? Faltavam o quê? 4 minutos para terminar o jogo. Então, se alguém pega uma bola do meio de campo, como já teve lance em que os jogadores do União e do Tocantinópolis arriscaram algumas bolas de longe, faz a diferença. Vai ter o jogo, não vão aceitar, não. Porque você sabe que um minuto sai gol, né?
Exatamente. Só é que aí qualquer time que fizer o gol vai ter um... Tipo isso. Uma desculpa, né? Vai ter uma desculpa, vai ter, uma reclamação agora. O juiz está vindo ali. Eu sei com quem que ele vai falar. Porque tem que ligar para ligar para religar, né? Não, tem que desligar para religar. Para religar. É muito tempo, porque como ele está ligado há muito tempo. Aí não adianta, tem que ligar, tem que desligar tudinho para ligar de novo. Ligar tudo, para religar de novo. Ah, tá. E aí essa luminária, ela vai ter que esfriar, todas vão ter que esfriar. Ah, tem que esfriar. Voltar a estaca zero para começar a religar aí. Uma por uma, não é a torre toda que vai ligar, não. Então tem esse problema. Tá certo. No caso. Eu pensei que o disjuntor caía e só fazia apertar, mas não, né? Desliga, esfria para poder esquentar de novo, é? Isso. É igual o motor de. Se fosse de LED, igual tem a previsão, aí era outra coisa. Ah, tá. O LED pode desligar e ligar normal. Mesma hora, né? Nesse momento o torcedor também já deixa o estádio, já tem aquela... É, vai embora já, o aquele povo. Desânimo pela partida, falta um pouco mais de... É, mas só falta 4 minutos, depois já vai... Olha lá, tanta gente indo lá. Isso, o torcedor tá indo embora, tá deixando a partida de ter o interesse, mas... O juiz vai colocar a partida em jogo. Vai colocar. Vai continuar. É lógico, é lógico. O treinador do União tá reclamando ali. Se os jogadores não aceitarem, e nem os dois... É, ou seja... Mesmo que o Carlos Prima queira que a partida seja encerrada, o Jairo Nascimento não vai querer. Justamente. E tem que obedecer. O árbitro tem que obedecer. Olha o Nico. Tá lá no meio. Ele guardou. É Nico! Bora ver como é que vai ficar. Vai mandar desligar mesmo. Porque do jeito que tá, tá escuro, gente. Abraçando os amigos ligados com a gente do canal SPT Esporte Araguaína. Na produção, nosso amigo Danilo Silva. A imagem foi de Júlio César. Narração, Zulias Amori. Os comentários, meu amigo Pedro Matos. E comentários de arbitragem, nosso amigo Raimundo Donato, o nosso querido velhinho, né? Aqui conosco, só na Esperi. Raimundo Donato, aproveitando aqui que nós estamos nesse intervalo de por deficiência na iluminação, mais uma vez quero reforçar a toda Santa Fé e região que amanhã a grande final da Copa do Boi. Isso, premiação R$20 mil. Copa do Boi amanhã, rapaz. Isso. Oi? Copa do Boi. Copa do Boi. Amanhã tem Vila Verde, do povoado Cocalim, município de Santa Fé do Araguai. Vila Verde contra o JC Gás. Pronto. Ou seja, lá foram 24 equipes participantes, Zulina. Ou seja, a Copa do Boi é uma das maiores competições amadoras da região do Tocantins. Olha, claro. Os dois capitões lá, tá chamando agora. Isso. Bom, tem entendimento lá, né? Raimundo Ramos também está pelo meio. Tá, ele é o... Raimundo Ramos é o... Ele é o delegado do jogo. Ou seja, no caso ele é o... Como é que chama, rapaz? É o representante técnico da FTF. Tá. O outro é representante financeiro. Mexe lá nos guichês de... Onde... Cobra os ingressos. Raimundo Ramos, que é da cidade de Santa Fé do Araguaia, viu, Zulinho? Isso, também. É de lá? É de lá, de Santa Fé do Araguaia. Tá tudo em casa. E o jogo vai começar. Ele que vai apitar amanhã, afinal. É ele. Já tô com o trio completo, aliás, o quarteto. Isso. Você vai estar lá amanhã, não? Eu sou comentarista, vou estar lá. Tá. Amanhã eu serei comentarista lá embaixo. Eu pensei que você ia apitar lá, ajudar. Apitar, não. Lá é pra eles, eu. Ah, tá. Eu já tô já me saindo dessa. Eu solicitei o desligamento do Vai começar 4 minutos em 4 minutos. Olha lá, levantou. O que é que ele levantou ali? Lembrando, Zulia, que
Ele levantou a mão, o árbitro... É, dando sequência, né? Interrupção da partida. É. Ele levantou a mão... Olha no relógio de novo. Eu não entendi, porque o jogo entendi, tá parado. Para que tá foi parado. Pro meio do campo? Ele levantou a mão e... Para quê? Dá pra deixar a gente agoniado aqui, uai. Terminou a partida. Partida terminada em acordo. Ah, foi justo, né? Eu acho que não tem nada de mais, não. Não fazia alguma, não. O jogo já acabou. Nós estamos nos acréscimos. Justamente. Bem, mas é o seguinte. Houve um entendimento entre ambas as partes. A diretoria, a comissão técnica do Tocantinópolis concordou com esse com a interrupção da partida. Que tem que se faltar um minuto, eu como treinador da partida, eu aceito. Não, senhor. Eu quero um minuto de jogo. Ah, mas não, eu quero um minuto de jogo. Então por isso que a minha pergunta é, será que houve a concordância por parte da diretoria do Tocantinópolis? Por parte do União, é claro que houve. O interesse é que acabasse a partida. Agora tem que saber se a diretoria do Tocantinópolis, Jair Nascimento, que está no comando, concordou com esse encerramento do jogo. Houve muitas conversas no interior do gramado, o árbitro, o Raimundo Ramos. Então, eu acho que houve um entendimento. Eu não vi ninguém reclamar, ninguém correu para cima do árbitro. Não houve aquele empurra-empurra, né, Zuri? Portanto, aparentemente foi houve até um entendimento. Bom. Nós estamos vendo a ambulância ali. Não foi preciso, necessária a ambulância. Graças a Deus, bom, exatamente. Né? Graças a Deus, a ambulância não saiu. Porque outro jogo que eu tenho com o meu Raimundo Donato, essa ambulância saiu, deu um trabalho, um pepino do tamanho do mundo. A voltar. Pensa num jogo... Eu já falei, liguei pro pessoal lá em casa, traz a rede lá, que o negócio aqui não é hoje, não. É isso aí, termina o jogo. Vamos terminar abraçando a cada um, agradecendo aqui a todos os amigos que ficaram ligados no canal SPT Esporte de Araguaína. Aqui o nosso comentarista conosco, hoje ele fez de comentarista e repórter, o Pedro Matos. Conosco o nosso comentarista de arbitragem, Raimundo Donato Velhinho. Na produção, o Danilo Silva, que é o homem que faz toda a produção. E as imagens foi de Júlio César. A narração foi de Zulias Amori. Com muito orgulho, agradecendo imensamente ao canal SPT Esporte. Agradecendo a cada um de vocês, que Deus possa proteger cada um. Tenham todos uma noite maravilhosa. E amanhã, o canal SPT vai estar na cidade... de Santa Fé do Araguaia, para a grande final da Copa do Boi. E a partir das 15 horas com a equipe SPT Esporte, Júnior Grindes, Pedro Matos, Raimundo Donato Veinho, Danilo, Júlio César e companhia, viu, Zulino? Então nós aguardamos você a partir das 15 horas, é isso? Às 15 horas, exatamente. Vai estar a seleção amanhã completa. Completa lá. Hoje está desfalcado. Hoje é folga. Júnior Grindes. À noite. Eu venho de Coringa hoje. A noite é folga. A noite é folga. Então tá bom. Tenham todos uma boa noite.